Boa tarde, povo lindo desse Brasil. Esse é mais um episódio do Delivery Sem Filtro, o podcast, onde a gente aqui te dá dicas e sacadas para você faturar pelo menos 100 mil reais nos próximos seis meses. Eu sou o Cadu, eu sou o host desse podcast, eu faço as perguntas, né? E hoje o tema é como o grande convidado de hoje conseguiu faturar 200 mil reais em um mês vendendo açaí. Ele é da Bahia, né? O bonezinho verde é a sua grande marca, todo mundo. Pode nem ver a cara dele, pode estar tá toda coberta. Se tiver o um bonezinho verde, é ele. Então, na minha frente, aqui, de frente com o Cadu, está o grande Jandison Bonfim. Pode se apresentar para o pessoal, Jandison. Ô, Cadu, boa tarde, boa tarde, Brasil. É... Fico muito feliz pela oportunidade de estarmos aqui, onde eu aprendo semanalmente com vocês aqui também, em cada podcast. É uma super aula. E sinto honrado de estar aqui com você, o meu mentor, Eduardo. Eu venho lá de Vitória da Conquista na Bahia, né? conheci o Eduardo aí no... em média de um ano e de lá para cá muita coisa boa vem acontecendo, inclusive os nossos resultados. Boa, boa. E ao meu lado aqui, não atrasado dessa vez, não passou depois igual o último ao vivo que eu lembro que foi assim. <laughs> ao meu lado, o grande Eduardo do Delivery sem filtro, grande rosto, conhecido como meu pai também. Pode se apresentar para o pessoal. Muito boa tarde, povo lindo desse Brasil. Vocês estão bem? Como vocês estão? Espera aí que meu chapéu tá amassado. Não. Deixa amassar meu chapéu, não. Obrigado. Fica, mantenha assim, Wesley. Aí, muito obrigado. Não amassou, tá amassado. Eu vou pra baixo. Pronto. Ao vivo é assim mesmo, ao vivo é mais gostoso, né? Com certeza. Você parece que tá nervoso? É, o primeiro, né? <laughs> Seja muito bem-vindo a você que está assistindo mais um episódio do nosso podcast. Episódio de número 39. Esse é ao vivo. Estamos ao vivo aqui para todo o Brasil. Satisfação enorme. Todas as semanas um conteúdo novo, uma forma de você aprender diferente, com um bate-papo mais descontraído e ver resultados. Né? Entender como é que funciona toda essa mecânica. Não é um simples passo de mágica, é uma forma de trabalhar e conquistar o seu próprio resultado. Muito bom, agradeço muito o seu convite, sua visita aqui, vindo diretamente de Vitória da Conquista, na Bahia. Isso mesmo. Agradeço muito e quero também agradecer os nossos mais de 2 mil alunos que fazem esse episódio acontecer. Se você não é meu aluno e está assistindo gratuitamente e aprendendo, saiba que o maior responsável por isso são os meus alunos, que além de transformar o seu negócio, nos ajuda a manter esse podcast aqui para te entregar esse melhor conteúdo. Certo? Seja muito bem-vindo e bora começar. É com você, meu host, que eu vou abrir uma live aqui. É, enquanto isso aqui eu vou entregar o um mimo para o nosso convidado aqui. A gente sempre mima os nossos muito, convidados. Muito obrigado. E o Jadson merece, olha o resultado do cara. Você chegar aqui não presente, fecha aqui em mim, Wesley. Ó, isso aqui foi um presente que o Jantos me mandou já tem uns meses já, né? Tá aqui na mesa do meu podcast ganhou essa propaganda gratuita aqui por meses. Você, me, você mandou isso aqui ou quando eu fui lá que você me deu? Eu. Não, você mandou, Eu né? trouxe para São Paulo. Você trouxe, você no um evento ao, ao vivo. No evento ao vivo, é verdade. No delivery sem filtro. Inclusive, delivery sem filtro, a imersão em full DX vai acontecer no Rio de Janeiro. A edição de São Paulo, o Jantos estava presente e me deu esse presente aqui, ó. Está aqui no compondo do meu cenário já há muito tempo. Obrigado. Dá dar uma mostrada para a câmera, para a sua câmera aqui, sua. Lá, lá, lá. Isso, garoto. Olha o bonezinho verde. Fala, o bonezinho verde está sempre presente, pô. Sempre, pô. Sempre. Então é isso aí. Ó. Vamos começar aqui. Eu vou te fazer a primeira pergunta. Para frisar, né? Você conseguiu faturar 100 mil reais nos últimos seis meses? Tem, tem gente que duvida, né? Você conseguiu fazer isso? Você Sim. Pô... É, inclusive com a única loja, né? Eu, eu tinha já mais de uma loja e essas três lojas que eu, que eu, que eu tenho davam esse faturamento de 100 mil reais. E depois que eu conheci o Eduardo, né, que apliquei todo o conhecimento, tudo que eu fiz, eu fiz o aluno do Eduardo de todos os cursos. Né? Um dia o Eduardo fez uma pergunta eu fiquei falando um por um. Ele falou, é mais fácil você falar que já fez todos. E é realmente, eu sou aluno de todos os cursos. E apliquei cada... Detalhe passado e aprendido ali. E hoje eu tenho uma única loja que fatura 100 mil reais. só uma das três, né? Que você só tem. uma das três que eu tenho fatura 100 mil reais. E eu, eu trabalhei muito para isso, mas o conhecimento que eu adquiri dentro dos cursos foram fundamentais para chegar a esse resultado. E ainda ele me dá visão para maiores resultados. Isso que é muito importante. Eu vejo muitos, muitos e muitos resultados ainda a serem conquistados. E, para você ter ideia, eu, eu falo, né, ainda a gente não conseguiu aplicar tudo. É como o Eduardo fala: realmente o aluno não consegue ainda aplicar tudo, porque é muito conteúdo. E imagina só que só com esse essa base de conteúdo que eu apliquei eu já tive esse resultado. Imagina aplicando o que tem ainda por vir. Tem muita coisa ainda por vir, né? Está sempre atualizando, né? O que eu, eu falo assim, muitas pessoas chegam pra mim, ah, eu já fiz de tudo e não tive resultado, amigo. Nem eu faço de tudo. Não tem como. É, são, é, é, muito, é muito conteúdo, é muita coisa, e é muitas possibilidades. O que eu postei nos stories esses dias aqui foi uma possibilidade, e eu postei ela, por exemplo, porque era contrassenso, né? Era contralógico. Naquele momento, o meu funil indicava que eu deveria aumentar o preço do meu produto para ter mais resultado. E eu fiz e tive resultado. Então, assim. É você enxergar a plataforma de uma forma diferente, né? Olhar de um jeito diferente. E saiu o ranking do iFood recentemente, né? É, a sua, uma das suas lojas era. É a loja que mais vende na Bahia. Só que eles só levaram em consideração uma. Se é a... eles colocassem as outras as, duas. As outras duas aí. Aí você ia ser disparado. Então só uma já era a que mais vendia sair na Bahia. Só uma vende que vende mais a sair na Bahia. Eu, eu acredito que se somar as três lojas, pode ser até nível Brasil. Pode. É, eu acho que sim, viu? Eu acho que sim, viu? É... E agora o consultor já sabe que as três é sua, não? Agora o meu consultor já está sabendo. Já puxou para a carteira dele, não teve como, né? <laughs> Aí logo mais ele deve estar tá postando mais detalhes. E só vocês entenderem, isso foi uma recomendação minha, tá? Não deixe seu consultor saber que essas lojas são suas, não foi? Isso. Foi uma recomendação minha. Por quê? Porque às vezes você, ele, ele quer que você faça algo para engajar que não é bom para o seu negócio. E você acaba tendo que fazer, não por, por ter contrapartida, mas até pelo pelo relacionamento bom que você pode ter com ele, porque em algum momento ele vai ter alguma coisa boa. E se você ajuda ele, ele vai te ajudar também. Então, a, é, entrar na campanha inteligente, por exemplo, no começo da campanha inteligente não estava funcionando para sair. Sim, não sim. Tava, não estava, tá. Hoje é, e hoje ainda para algumas lojas não funciona. Então, é, e aí quando você tem na carteira do consultor acaba que por essas contrapartidas você tem que fazer algo que às vezes não é bom para o seu negócio. Então eu recomendei para ele, falou assim, mano, não deixe ele saber, ele já tem uma loja, então você, através dessa loja, você vai estar sabendo tudo que rola e não deixa ele saber, porque ele vai puxar para a carteira dele. Do que ele soube, com certeza ele puxou. Puxou, puxou. E, e eu, fui, eu fui teste dessa campanha inteligente, né? Logo no início, quando a gente fez a adesão de participar da campanha inteligente, a gente saiu de 100 pedidos dessa loja aqui, fatura 100 mil, para 3 pedidos num dia. Eu falei, cara, tem alguma coisa de muito errado aí. E aí eu deixei por mais uns dias, porque falei, pode ser só um único dia, mas aconteceu com muita frequência, três, quatro dias, aí a gente saiu da campanha com o passar do tempo, dentro do conhecimento do trabalho que o Eduardo já vinha fazendo dentro do grupo do Mastermind, onde eu faço parte também, e aí eu senti mais seguro para entrar e aí começar a entender, né? E aí agora esse exato momento a gente está utilizando e está dando bom, mas se eu fosse... Como até mesmo o consultor vinha direcionando para si, eu tinha até mesmo quebrado meu negócio naquele primeiro momento. Exatamente. Exatamente. E é, é, apesar que até, deixa eu só completar, que, até hoje, a campanha inteligente é teste, tá? Você tem que entrar e ver se está bom para você, se está funcionando ou não. Por quê? Porque ela é uma campanha de direcionamento automático. Então, por ela ser automática, o iFood olha para aquilo que ele quer mostrar e mostra. Às vezes pode não fazer sentido para o seu negócio. E aí você tem que meter o pé. Sai, passa um tempo fora, depois você volta. Por quê? Porque é direcionamento automático. Ele pode te colocar em outras promoções que aí, nesse momento, façam um sentido. É sempre teste, não tem jeito. Sensacional. E de onde surgiu essa ideia de criar uma saída do nada, assim? Como é que foi? Cara, aça, açaí... Acordou um dia, pegou o boné verde e falou, açaí. açaí. <laughs> Vamos, então. Foi um Foi uma história parecida de, de paraquedas, assim, né? É, para quem já sabe um pouco da minha história, eu vim um do mercado farmacêutico. Eu trabalhei nove anos pelo mercado farmacêutico. E, e lá a galera dizia né, eu era colaborador dessa rede falava o cara que vende medicamento pode vender qualquer coisa e isso passava uma grande confiança mas a, a vontade mesmo de ter um negócio veio de casa né? minha família é empreendedora nata né? meu avô meu meu pai meus tios meus primos e, e eu sempre tive vontade de colocar um negócio para mim e aí não imaginava que seria sair né? até tentei no, no segmento de farmácia mas pela região lá, chegar muitas redes grandes, acabando engolindo ali a gente pequeno. E aí eu, eu parti para uma sociedade com meu cunhado, no material de limpeza, mas não era aquilo que eu me encontrava naquele momento, né? E eu estava nesse momento, cara, desesperado. Eu estava recém-casado, né? E tinha vendido essa farmácia que eu tinha montado somente para pagar o, o, os colaboradores, os, os fornecedores. E... E aí nesse momento que a gente estava nessa dificuldade tinha um ponto que minha sogra tinha dado para a gente alugar. Ó, oh, tem um ponto para vocês alugar e com esse dinheiro desse ponto vocês fazem alguma coisa aí. E eu tentei por várias vezes alugar esse ponto. Acho que com as pessoas fechava comigo, pegava na minha mão quando ia pegar o dinheiro e falava: "Ó, oh, os vizinhos falou que tem a cabeça de jego enterrada aí, não dá nada certo nesse ponto. <risos> Cara." <risos> E aí um dia eu me retei. Quando isso já estava acontecendo com muita frequência, eu, eu me retei com isso e falei, cara, eu, eu tenho que dar um jeito. O dinheiro a economia que a gente tinha só estava mesmo para manter as coisas em casa. Minha esposa tinha também encerrado a atividade de, de, do escritório que ela era arquiteta, né? E aí eu falei, cara, aquela, aquela responsabilidade estava em cima de mim, muito grande. E aí, quando aconteceu isso, eu cheguei em casa e falei, Pelo, a gente vai ter que fazer alguma coisa. E aí, por acaso, nesse momento de tomar essa, essa decisão de fazer alguma coisa, eu abri o celular. E aí, estava passando uma, uma live do Rick Chester, que é o cara que, que vende água, né, que fala muito na internet. E aí, ele estava falando justamente o seguinte: na hora que eu abri a live, ele falou, ó, pode ter várias lojas de açaí na tua cidade, mas tu pode ter o melhor açaí da tua cidade. Aí, eu olhei para ela e falei assim: ó, a gente vai montar um açaí. Ela falou, você é louco? Vai montar como? Eu falei, não, a gente vai <laughs> montar um açaí. Liga para sua mãe, fala que a gente não vai alugar mais o um ponto para ninguém, a gente vai ficar com o um ponto e a gente vai montar uma loja de açaí. Ela é, mesmo, é. E como? Não, a gente vai fazer o negócio acontecer. Como é outra história. Como é outra história. E aí foi, foi algo muito louco, né? E eu falo que eu tenho uma comunicação com Deus muito forte, que naquele momento eu já queria estar com o nome pronto. E tem um, tinha um lugar num apartamento que a gente morava na época, eu tinha uma conexão com Deus muito forte lá. E eu falei, cara, eu já quero sair com o nome da empresa. E aí eu entrei. Quando eu saí, eu já saí com o nome Açaí. E da onde estava vindo o nome? Do coração. Aí eu criei o Açaí do coração. E de lá a gente já é, partiu para abrir esse negócio. Sem dinheiro, a gente só tinha um limite do cartão e algumas folhas de cheque. E a gente já começou a reformar esse ponto, porque estava muito tempo fechado, bem depreciado. E, e aí, para comprar a primeira caixa de açaí. Conseguimos fazer a reforma ali rápida, montar a estrutura e para comprar a primeira caixa de açaí. Não tinha o dinheiro. A gente não tinha o dinheiro para comprar. Tinha estrutura, mas não tinha o dinheiro para comprar mercadoria para vender. Como é que faz agora? Como é que faz agora? Aí a gente olhou, ainda tinha um, um mínimo limite no cartão, só que o nosso fornecedor não passava o cartão para comprar a primeira caixa de açaí. E aí eu lembrei que a gente passou o cartão na nossa máquina, pegamos o dinheiro e fomos lá e compramos a primeira caixa de açaí. Ai, ai. E quem quer dar um jeito, né? Quem quer dar um jeito. E cara, é um, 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 um fator muito importante em toda essa minha jornada. Eu falo que a minha família é minha base, né? Meu pai, minha mãe sempre me apoiaram muito. E meu pai, mesmo de longe, né? Porque eles moram no interior, ele vinha acompanhando um pouco dessa jornada. E aí a gente se falava muito. Só que eu sempre fui aquele tipo do cara, é o seguinte, cara, eu não vou pedir meu pai para fazer isso, para aquele eu já tinha montado um negócio, o negócio já não estava dando certo, meu, meu pai vai apostar mais em mim, e meu pai mesmo sentiu de ligar para mim, e falou, oh, se tu quiser, eu vou pegar um dinheiro emprestado na mão de um agiota aqui no interior, aqui e te arrumo 10 mil reais tu vai trabalhar e fazer o negócio acontecer, você quer? Eu vou levar para você hoje, eu não pensei duas vezes, falei, não, traga, e aí eu já estava, já, tava, já tinha na minha cabeça, cara, eu tenho que fazer esse negócio acontecer, minha esposa acreditando em mim, meu pai acreditando em mim, minha família acreditando em mim, eu tenho que fazer essa chave virar. E aí, quando eu falei, com esses 10 mil negócios, vai agora, vai rodar como eu quero, eu vou ter estoque, vou, vou fazer o um negócio acontecer, é, a pandemia veio, falou, agora você tem que fechar. Ah, de Tem que fechar. Eu falei, cara, não, não fala que isso é verdade, não. E eu achava que seria o pior. Né? E foi não foi melhor porque minha esposa precisou se afastar, ela é diabética tipo 1. E aí nesse momento eu fiquei, ela montava o açaí, eu saía para entregar ainda, né? E, e a gente abria a loja. E aí a gente tinha poucos clientes de delivery, nem no iFood a gente era cadastrado ainda, só no aplicativo local mesmo e WhatsApp. O WhatsApp pessoal da gente, não tinha nenhum WhatsApp da empresa. Então ela montava e eu entregava. Então se já tava difícil ela montar e eu entregar, imagina sem ela. Não tinha aquela venda ainda estruturada para poder contratar uma, uma pessoa para nos ajudar né e, e aí ela foi por sua vida é mais importante você tem diabetes tipo 1 vi várias pessoas da minha família partindo na região também a gente ia falar bastante da, da galera com diabetes partindo também e aí eu falei cara você vai para casa e aqui eu me vi não não vou te deixar foi não eu vou fazer esse negócio acontecer eu tenho que fazer esse negócio acontecer eu tinha feito um compromisso com meu pai tinha feito um compromisso com o nome dela porque na época meu nome também não estava muito legal. Sabe? Eu tinha, tinha saído de outro negócio, não precisava ajustar o meu nome. E aí só tinha o nome dela. Eu falei: eu tenho que prezar pelo seu nome para como a gente, que tá o seu nome tudo certinho, que tal o meu aqui e a gente tocar o bar. E aí ela foi para casa e aí eu fiquei. Entrava às nove da manhã, saía meia-noite. Todos os dias. Montava, entregava, montava, entregava. No primeiro dia, eu a gente conseguiu fazer sete pedidos. Cara, esse negócio é muito bom. Sete pedidos é. e eu vi o dinheiro, né? E você já começou com logística própria, né? Porque era com você que... logística própria. Só que eu montava e entregava. Sete pedidos ali no primeiro dia. E é o que as pessoas falam que é impossível. As pessoas colocam muita barreira naquilo, né? Cara, falar pra você fácil não é. Você trabalha das nove da manhã à meia-noite aí, que vai dar aí, sei lá, vinte, dezesseis, 15, sei lá, vai dar algumas horas por dia. É pesado, é puxado. Mano. Você tem que estar com muita vontade ou necessidade de fazer aquilo. E as pessoas acham que você surge do nada. Quem é o Jantos? Ó, ah, o Jantos faturou 200 mil. Ah, o Jantos é rico, apareceu do nada. Veio de uma família multimilionária que montou. Cara, é luta, mano. Não, demais. E, e aí, o que, que acontece? Logo no primeiro dia eu identifiquei que não dava para ficar só. Né? E aí, ao mesmo tempo, eu também, a gente tá começando um negócio, tá com compromissos para cumprir. O que que a gente pensa? Cara, é o seguinte: como é que eu vou botar uma pessoa, como é que eu vou pagar essa pessoa? estava é, na minha cabeça isso eu preciso de alguém que pelo menos se eu não der para pagar esse cara amanhã ele entenda e aí eu veio na minha cabeça o meu irmão né, que você conheceu lá e aí eu liguei ele estava na, na, no interior com meus pais minha mãe sempre muito cuidadosa ali, preocupada com essa pandemia fica em casa fica em casa eu liguei para meu pai meu pai não pensou duas vezes ele falou não ele vai te ajudar ele ainda era de menor sabe e aí mandou ele para me ajudar e ele abraçou essa causa comigo aí já fogou botei ele para montar e eu entregava. montar montava e eu entregava. Eu montava e eu, eu, eu entregava. E aí eu pô, já foi para 15 pedidos no segundo dia. Falei: Ó. Oh, oh, um negócio, achei aqui. E aí também não parei. Aí agora eu, eu já comecei. Eu, eu nunca tive medo de arriscar. Eu falei, oh, já me calculei ali naquele primeiro momento. Preciso fazer dinheiro. E preciso. E já tinha na minha mentalidade, porque quando eu vi essa dificuldade aparecendo de, de aumentar o volume de pedidos, não. E pensando no entregador que eu ia precisar, eu olhava para os quatro lugares os entregadores não queriam trabalhar para ninguém na minha região. O cara que tinha a moto dele, ele estava botando uma taxa altíssima e também escolhendo o dia e a hora que ele queria trabalhar. E eu falei: não posso ficar disso, eu não posso ficar na mão desses caras. Eu já tinha imaginado comigo o seguinte: eu falei: ó, oh, vou ter que comprar motos e aí tem muitas pessoas nesse momento desempregadas precisando de uma oportunidade, eu vou comprar motos e contratar esses caras. Já calculei isso. Em menos de 30 dias, a gente já tinha pagado esse cartão e aí eu peguei esse primeiro cartão e falei para ela vou comprar uma moto <laughs> ela falou você é maluco eu falei é, vamos comprar uma moto e aí a gente fez a aquisição de uma moto e só para você entender a moto que eu entregava era uma moto emprestada do meu cunhado meu cunhado me emprestou a moto e aí eu fiquei com a moto emprestada do meu cunhado por um tempo e essa moto que eu comprei aí o que que eu fiz botei uma pessoa para rodar com a moto do meu cunhado e uma pessoa com a moto que eu comprei e eu já caí para dentro da operação e aí foi muito rápido na... rápido mesmo assim no segundo mês a gente já estava fazendo a média de 60 pedidos e eu já via um horizonte muito muito grande. E isso foi crescendo muito, foi passando, eu fui comprando motos, quando a passar logo do tempo ali em seis meses eu já estava com cinco motos, cinco Pops. E nessa, época que você me conheceu, você ainda tinha as Pops, não tinha? Não? Tinha, tinha. Quando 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 eu conheci você, eu estava tava com nove Pops já rodando na Era cidade, uma frota, já uma de, frota pop. de Pop. E aí, eu. eu, eu um... Pop, para quem não sabe, é uma, uma moto da Honda. É, uma moto pequenininha, um sato, né? é. <laughs> tinha nada. certeza. É Pop? O que, que é isso? É uma moto pequenininha, tipo Bis, né? Bis acho hum. que é mais conhecida, mas é menor que a Bis ainda, né? É sem cilindradas, né? Sim, sim. Não gasta nada. Você bota um litro de gasolina, roda 50 km. Fazer 50 por litro, ela? Fazer 50. Vai que embora, não gasta nada. Mas também, tipo, eu que já sou mais pesadinho, já tenho que dar um, uns empurrão com o pé pra dar força. <laughs> e aí foi... foi Cada dia a gente foi crescendo. Eu lembro que com seis meses a gente já tava com a média de cinco pops, né? Na porta da nossa loja, todas pagas, né, E uma equipe bem estruturada. E eu já pensando muito grande. Cara, eu vinha pensando muito grande. Quando eu comprei a primeira moto, eu falei, eu quero dez. Sabe? Eu quero dez entregadores, eu quero uma equipe aqui. Um, quando eu tava com essas cinco motos, eu já fazia uma média de 150, 170 pedidos por dia no iFood. Né? É. E aí, nessa média, aí eu recebi uma ligação. O telefone tocou o no número de São Paulo, não tinha costume de receber. Aí, lá, tudo bom? Eu dou saída do coração. Eu falei, sim, é, aqui é do iFood. A gente tem uma proposta para você. Falei, Cara, que proposta? A gente gostaria de uma exclusividade com vocês. Falei, Hã? <laughs> que é isso? <laughs> E aí, a minha, minha esposa já estava amenizando ali um pouco, a, a, já vinha aos poucos ali, e nesse dia ela estava, falou, oh, ó, Pai fui tá fazendo uma proposta. Falou, oh, ó, vamos fazer o seguinte, você vem aqui na loja para a gente conversar. Vem aqui no Delivery aqui, a loja não tá aberta, mas você vem aqui no Delivery para a gente conversar e me explicar, porque se for bom para a gente... Aí, minha, minha esposa olhou para mim, você vai mandar ele vir aqui? Eu falei, já mandei ele vir aqui. <risos> <risos> e aí, e o, o consultor foi lá, a gente fechou essa parceria, né? a gente tem uma loja... Com a exclusividade ainda, né? Que é a loja principal, a sair do coração. onde vai A gente vai perder agora, né? Dia é... 30, todo mundo vai perder. E aí, e aí a, gente, a gente fez um, um trabalho muito bom, né? A gente colocou o coração mesmo no nosso negócio. É... Ou e... não, tá? Só para vocês entenderem, dia 30 agora. Porque a nova regra é o seguinte: o cara passa um ano, dois anos exclusivos, agora não lembro uhum. certo se é um ou dois anos, e ele tem que ter um tempo de carência. Então, ele tem que ficar um ano fora então na teoria com essa nova regra todo mundo tem que deixar de ser exclusivo Sim. porque todo mundo já está há mais de um ano quando toca é 30 de setembro se eu não me engano aí o ifood existe um limite tem um limite que ele pode renovar e aí você pode estar dentro desse limite entendeu então pode ser que ainda se mantenha mas que aí manter. no ano que vem é certeza que você sai Esqueçar, fora é. É. e aí a gente conseguiu entregar uma uma super experiência na região hoje a gente eu falo que a gente é os mais conhecidos lá né? Eu tento usar as outras marcas, mas não tem como, a galera conhece mesmo, porque a experiência que a gente entrega é sem igual. Né? É pra você ter ideia, até na, na forma que a gente entrega o açaí na nossa região, quando a gente começou era diferente dos meus concorrentes. Hoje, todos os meus concorrentes, assim, né, Entregam da, tentam entregar da mesma forma que a gente. Como isso? No copo. Faz uma pergunta. Quando você me conheceu, você fazia quantos pedidos? Ah, quando, eu, quando eu te conheci. E, e quanto você tinha de faturamento? Quando eu te conheci, eu estava passando uma fase bem difícil. Que foi aquela fase que eu perdi todo o meu cardápio no iFood. Lembra que eu te contei? Não lembro. Aconteceu um bug na minha, na minha loja. Eu, eu já usei até você como exemplo na live, em algumas lives. Tá aí, ó. É o que eu falo. Tem gente que fala assim: pode apagar itens. Não dá nada. Aí, ó. O Jantos é um que vendia pra caramba. Teve o cardápio apagado, né? Não foi você que apagou. Simplesmente acordou sem cardápio. Acordou sem histórico, acordou sem loja, refez o cardápio, é só refazer o cardápio que vende, né? Sim, sim. Aí, voltou aí, a vender, voltou a vender como, cara, eu precisei trabalhar muito, muito mesmo. E, e na época foi muito, muito, difícil porque a gente tinha item que já estava um ano numa promoção numa lista, sabe? Era um item que já estava numa lista muito boa. E aí, cara, para a gente acordou assim foi perdendo tudo, sabe? É, Vamos buscar o conhecimento. Foi quando você estava fazendo o geleia, a primeira vez lá em Brasília que eu comecei Nossa, te a tempo. Foi, foi essa época. Eu fui a segunda agora. Nossa, faz tempo, nem lembro Oi. quanto foi. Eu, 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 e aí, cara, eu falei, não, e aí eu comecei a ver o teu conteúdo que você já entregava ali nas lives mesmo, porque você fazia muita live. Toda hora você abria live. Eu tava ali é. em todas as lives. Toda hora ele é. abria live. Eu falei, cara. Agora eu, só, eu abro uma vez por semana. Ah, eu abri live no Instagram agora. O pessoal tá assistindo aqui tá assistindo no YouTube. Estamos ao vivo. <coughs> Desculpa. Mas nessa época eu acho que eu abri a live quase todo dia. E, e nessa época, nessa época a gente tava fazendo. Eu, eu já tinha feito 200 pedidos, nessa época eu tava fazendo 60 pedidos. Forçado. Mas muito meme, espremendo, espremendo, espremendo. Falei, cara, eu não posso, a gente não pode ficar assim. E, e, e isso aconteceu duas vezes consecutivas. Nem o iFood conseguia explicar, nem o consultor conseguia explicar. Eu fiz o outro cardápio. E, e isso... o que o consultor fala? Não, não tem nada a ver você pagar item, não. Ele chegou <laughs> a te falar isso? Não, eu, o consultor ele chegou a dizer pra mim o seguinte, cara, é só criar igual era antes uh -huh. e vai voltar a vender. Eu falei, cara, não é assim. É o que eu falo pra vocês. Né? E, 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 e não é maldade do cara, tá? Não é porque o cara falou, ah, não, é porque ele realmente acredita nisso. Ele acha que é isso. Porque não entende, cara. Quem vive na prática somos nós. Então eu já passei por isso, eu já vi apagar item, eu já vi pagar um item e a loja caiu. O item mais vendido da loja. Tem gente que acha. Uma loja eu divulgo o nome, que é a Dona Kika Bari Restaurante. As outras lojas eu não divulgo para vocês não cagarem o meu funil. Porque todo mundo vai. Se eu falo o nome da minha loja aqui, eu falei, Dona Kika Bari Restaurante, o cara vai lá no iFood procurar, ele vai entrar. Só que ele é lá do Amapá, ele não vai comprar na minha loja. Então, contou como visita e não contou como conversão. Então, prejudica a minha loja. Sim. Então, por isso que eu não, não divulgo as outras lojas. As pessoas não entendem essa. Acho que eu estou escondendo o tesouro. E... Esqueci porque eu estava falando isso. Ah, tem esse defeito, tá vendo? Esqueci porque eu estava falando isso. Por que eu estava falando? Vai, vamos ver se tá bom. Por que você estava é... falando? É prática, gente. É prática. O objetivo eu não sei. É, não, mas eu vou, eu vou chegar lá. atenção. Eu vou chegar lá. É prática. É... Essa é a diferença. Nós temos a prática. Nós vivemos aquilo. Então... Aí tem gente que descobre, lembrei, viu? Eu só vou voltar que eu lembro. Tem gente que descobre o nome das minhas outras lojas e vai lá ver. E aí olha, por exemplo, que eu tenho um item lá que é foto de internet. E é foto de internet. Eu não recomendo que você faça isso. Agora, por que, que esse item está lá e ele é foto de internet até hoje? Porque ele foi o meu primeiro item na loja. Ele é o meu item mais vendido assim, ó, disparadamente disparado. E se eu mexer na foto, o que, que vai acontecer? É exatamente. É o que eu ensino. Então, por isso, que eu, por isso que desse item eu nunca troquei. Ao longo do tempo, eu troquei todas as minhas fotos. Então, eu recomendo que você faça isso. Para que você não crie a dependência de um único produto igual eu tenho. Porque nessa loja, por exemplo, é, eu faço ali em torno de, de 7 mil vendas, por exemplo. 4 mil vendem esse produto. Pô, é mais de 50% da minha loja. Então, eu não posso ir lá simplesmente trocar foto, entende? Então, as pessoas vêm e olham. Ah, o cara ali, o bonzão da iFood, usa foto de internet. Quando descobrem, né? É pouca gente, mas todo mundo que descobre vê isso. Porque é nítido que é uma foto de internet, entendeu? É nítido. E eu não recomendo vocês fazerem isso. Então, é, às vezes, se você está começando, é melhor você pegar o seu celular e tirar uma foto. Para não acontecer isso que acontece comigo. Porque até hoje eu não posso trocar isso. Se eu trocar essa foto, eu vou perder toda a relevância do meu prato. Toda. Que é o que as pessoas dizem que não acontece. Das outras lojas eu troquei. E eu perdi. Então eu sei na prática o que acontece. Então, não é que você não deve trocar foto. Você deve trocar fotos frequentemente, mas toda vez que você troca a foto, você perde uma relevância. Por isso que eu recomendo você fazer o quê? Uma por vez. Nunca fazer todas de uma vez. Hoje melhorou muito essa questão. Hoje não zera, mais igual zerava antigamente. Mas no seu caso, quando você apaga um item, você perde o, o histórico daquele item. Então, ou seja, você perde a recorrência. A recorrência, ela recebe um, um chamado, um push, quando ela entra na sua loja, com o botão pedir novamente. 90% dos seus 50% dos seus pedidos diários vão ser recorrência. Uma média boa é essa, 60%. Você perdeu 60% dos seus pedidos, acabou. Perdi. Perdi justamente o histórico que o cliente já tinha comprado, uhum. perdi o, a relevância de cada item, né? Uhum. O, os itens que apareciam na lista mesmo, eu vendia muito. Que nessa época o subsídio de um item era 21 reais. Tinha item que o iFood dava R$21,00 de subsídio. Por ser exclusivo, por ter aquela parceria da noite, podia, o cara pagou tudo, cara. Cara, isso aí, é, é inexplicável uma parada dessa até hoje ainda não tivemos resposta disso, né? Sempre ah, mas eu colo, depois entendeu? depois depois do que eu vi acontecer lá com os nomes, lembra? Foi algo parecido, cara. Alguém chegou lá e falou: "Mano, vou E apagou. Simples assim. Provavelmente foi isso que aconteceu. O seu consultor, você ter acesso ao cardápio sendo do iFood, não é algo difícil, entende? O seu consultor tem acesso ao seu cardápio. O seu consultor nunca despausou um item, ou pausou um item, ou mudou alguma coisa, porque ele achou que tinha que mudar antigamente na minha época rolava muito disso sim sim até o dia que eu dei uma comida de rabo, e pararam mas hoje em dia não acontece mais isso hoje, hoje em dia é raro mas o consultor ele tem acesso à sua loja tem, tem. Então você pega um cara que pega ali que tá de mau humor Acordei mal hoje vai lá óbvio que isso não deveria acontecer e faz muito tempo que eu não vejo acontecer tá mas antigamente a gente, nós tínhamos esse problema é, e para gente foi foi um, um baquetado e aí nessa época foi cara a gente não pode ficar de braços cruzados, falei para minha esposa. A gente já passou coisa pior. Quando a gente começou lá no início, a gente precisa fazer a coisa ser diferente. A gente precisa olhar e buscar um conhecimento. E aí foi onde eu encontrei o Eduardo. Cara, encontrei o Eduardo e falei agora, agora o negócio vai. Aí eu, eu comprei o primeiro, foi o, o cardápio 10x. O cardápio, mais um que, que chegou. Era o cardápio. Que, eu, que era o que eu precisava justamente naquele momento, né? E aí do Cardápio DX, x quando eu terminei de, de, de assistir o Cardápio 10X, eu comprei o iFood de x completo. Deixa eu, só, deixa eu só falar esse lance do Cardápio DX, x porque é o seguinte, é um curso que eu não divulgo aqui, né? Então eu não falo dele nos meus stories, eu não falo dele no, na, no feed, nada disso. O Cardápio precisa x é um curso que ele só é de anúncio. Então, se te, tá rodando anúncio, passa lá e, e a pessoa compra. Que é um produto barato. Então, ela é muito mais voltado para o anúncio. Então, dificilmente eu falo aqui no meu Instagram, nas redes sociais, que hoje, hoje, o Bruno, o Bruno também veio do Cardápio DX. O Bruno, o Bruno também é do, faz parte do Mastermind. A gente fez uma live hoje de manhã junto e ele falou que veio do Cardápio DX. E a galera perguntou: "Mas qual que é esse Cardápio DX?" Porque ele não tá, ele, ele só é divulgado com anúncio. Com certeza o meu gestor de tráfego tá fazendo um bom trabalho e você vê esse anúncio. Então, quando você vê um cara bonito de chapéu passando na sua bio, <laughs> na sua timeline, você por gentileza assiste, que é, é, é esse produto e o Cardápio DX, na verdade, ele acabou, a gente juntou ele com o Clube 10X. Então o Clube 10X e o Cardápio 10X são o mesmo produto hoje, que é um produto de entrada, que é onde eu faço análises práticas. Né? Eu não vou analisar a sua loja, mas eu faço análise semanal através do sorteio. Que é um, é um, é um ponto que a gente tem muito aluno. E aí depois foi pass... O Bruno ele foi do cardápio o Mastermind direto. Você foi do Cardápio para o iFood 10X. Depois pro o 100 Depois mentoria, que, existia, que tinha que, a mentoria que existia ainda. existia mentoria e depois o mastermind. mastermind. É, o Bruno foi para a mentoria também. Ele não foi para o Mastermind direto. Ele foi para a mentoria e depois pro Mastermind. A mentoria não existe mais. Né? Agora, o é, é, pula é direto pro Mastermind, que inclusive vamos abrir baga, a vagas na segunda-feira. Se você oh. quer fazer parte de um grupo seleto, é seleto. A oportunidade que, de estar com a elite do delivery, né? Elite. Porque lá a gente aprende diariamente. A gente tem um grupo lá que a gente... Troca as experiências, às vezes é, um tá passando com dificuldade, o outro já passou na região, e a gente consegue é, desbravar muita coisa. Muita coisa que parece aquela dificuldade, que precisa de um contato com o iFood, uma experiência que o colega que tá ali na elite do, do Delivery, que é o, o Mastermind, a gente consegue resolver muita coisa. Eu mesmo, pô, o grupo soma demais no meu negócio. Muito mesmo. Foi uma das melhores escolhas, sabe? É, é justamente o, o, o que você sempre me, me disse. Onde você está? com Quais pessoas que você está escolhendo estar? Tá? Cara. Sensacional, eu sempre faço isso, né? É. Tá com a águia, né? Cadê Olha lá, ó. A águia? Anda com a águia. O tá com águia, caminhonete. Tá Tudo bem, <risos> <risos> ele já assustou. Achou que eu tava Não, fica tranquilo, amigo. fica tranquilo aí. E deixa eu aproveitar aí e trazer e, e uma outra, uma, uma outra visão, tá? É porque muita gente ignora o cardápio DX. Fala assim, ah, deve ser um cursinho qualquer. O cardápio DX, ele é a ponto mais importante da sua loja. Dentro do Mastermind, hoje, estava tendo a discussão, hoje, ontem, a Lili fez uma pergunta lá sobre rotação de cardápio, que é o que a gente ensina dentro do Mastermind. A planilha que, que, a gente, que o Bruno desenvolveu, ela é baseada no cardápio de X. O cardápio de é o ponto mais importante. É como você cria a base. Então, ele serve para todo mundo. O cara que fatura um milhão de reais, ele precisa do cardápio X. O cara que tá começando do zero, é essencial o cardápio X. O cara que tá faturando 50 mil, ele precisa. todo mundo precisa. Porque é a forma de você crescer a sua base. É a forma de você entender como que funciona a mecânica do iFood e começar a criar base para acelerar o seu processo. Certo? Certo. E aproveitar e dar um recado aqui pro meu amor. Um beijo para você, tá? <laughs> Cara, quando tá apaixonado é bom demais, é né? É bom, né? De vez em quando é vou, bom, né? Vou aproveitar também mandar um beijo para meu amor. Tá lá na Bahia, <laughs> lá, e... Meu filho, morrendo de tamanho, saudade. Olha o tamanho da aliança do Jantz. É, esse aí é, é pra, marcar, é pra eu marcar... Sou casado. Claro. <risos> <risos> Mas... <risos> é muito bom, cara. Eu, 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 eu queria te fazer uma pergunta. Você chegou faturando 60 pedidos. Tinha, já, já tinha faturado 200 em algum momento. Aconteceu tudo isso. Você voltou faturando 60 e aí ficou naquela tirando o leite de pedra, né? Isso, isso. O que, que você acha que virou a chave para você começar a crescer e acelerar? Porque você chegou no cardápio. Sim. E o cardápio, muitas das vezes, é, é coisa prática, né? para aplicar. Isso já te trouxe resultado? Sim. O cardápio já, já me trouxe resultado. Quando eu pulei do Cardápio 10X para o iFood 10X, foi onde eu entendi, eu comecei a entender ainda mais a mecânica. Né? Ó, e vocês não estão vendo o chat, mas eu vou falar, viu? A Tatiara Alves, que é a sua esposa, te mandou um beijo, tá? Obrigado. E, e aí eu comecei a entender a mecânica lá, né? A minha namorada não vai devolver o beijo porque ela não pode assistir, ela não pode <risos> <risos> aparecer. E, e aí quando eu o saí do cardápio da X para o iFood da X eu comecei a entender a mecânica. E aí eu comecei a entender ainda mais o meu negócio e principalmente as oportunidades que eu tinha em cada loja. E nessa época ainda eu só tinha duas lojas. E aí uma era loja uma era loja teste, uma loja é, oficial, né, que era a principal. E aí eu entendi que eu poderia ter uma loja para cada público. E aí eu fazer o resultado que eu desejava. E aí, cara, a gente consegue brincar mesmo. Até muitos clientes já aconteceu do cliente não não gostar de um produto que foi de uma loja e comprar em outro mesmo produto e adorar o produto. Eu comecei a entender essa mecânica. Às vezes o, o, o meu cardápio não estava com aquilo. O cliente estava se sentindo muito confuso e acabava ficando insatisfeito. Quando eu oferecia em outra loja de outra forma. Que é o que você me ensina muito bem, e aí, cara, o cara ficava super satisfeito. Eu falei, então isso aqui já funciona. para esse público, esse, esse modelo de cardápio já funciona. O que funciona. Às vezes você vai vender é, açaí com leitinho. para um público, você fala, irmão, açaí com leitinho, toma aqui, o cara compra. Aí você chega pro cara outro assim: não, é um açaí com leitinho. Pronto. Sim. A comunicação é outra. Sim. E o preço também é diferente. Não sei se você tem diferenciação de preço. Tenho. Um. Mas o preço também é diferente, porque são públicos diferentes, pessoas diferentes. Eu sempre uso o exemplo do Maurício também. Um x-salada. O que é um x-salada? É um x-salada, cara. Um x-salada, pronto. Pão, hambúrguer, alface, tomate e queijo. É um x-salada. Morreu o assunto, estamos junto, é nós. Ele consegue ter uma loja... Um, e x-salada é um produto de atração. Ele consegue ter uma loja, uma hamburgueria com ticket médio de mais de 100 reais, vendendo um crush salad. Que nada mais é do que um x-salada. Entende? A comunicação muda Agora, você nunca vai conseguir vender para a mesma pessoa, para o mesmo público, usando. Ah, eu tenho produtos caros na minha loja. Não vai resolver. Ótimo. Quando, quando você tem um produto caro, aquele cara que está acostumado a comprar pouco, aquele cara que está tá em busca do hambúrguer de 15 conto do, ou da açaí de 15 reais, esse cara, eventualmente, ele pode se presentear, digamos assim, comprar um produto mais caro. Mas não é o seu público de atração. O seu público de atração é o público de ticket baixo. E aí, é quando você inverte isso numa loja, você tem um público, às vezes, com o mesmo produto e cobrando mais caro, você vai atingir uma outra galera. Você nunca consegue fazer isso dentro da mesma loja. Nunca. Então é sempre separado. E é uma das coisas que eu ensino. Sim, e é um ponto muito importante que Isso, para mim, é, é cara, primeiro. É Bonfim Bonfinha, é sua mãe? Minha mãe. Sua mãe falou aqui, ó, filho, você é minha alegria, minha inspiração. um beijo pra mãe. Beijo, mãe. Te amo, hein? É um ponto importante, Eduardo. Eu falei isso no depoimento, mas desde quando eu, eu conheci você, e ainda quando eu consumi o seu conteúdo gratuito, e depois eu investi nos cursos, é que você, cara, ensina a gente a lidar com o nosso delivery. Isso é muito importante. Porque lá na minha região sempre foi cultural o um monte de seu açaí. Você uhum. sabe disso, você teve lá o um monte de seu açaí. E isso para muita gente, isso para muita gente é errado. Não, não funciona, vai travar minha operação e tal. Com a mecânica que eu aprendi no cardápio da X, cara, eu brinco com o meu cliente, o meu produto isca e, e não só comigo. Hoje tem pessoas que eu puxei para ajudar com isso também. O meu produto isca de 19,90 ele não sai por menos de R$29,90. Já consegui vender no meu produto isca 46,90, assim como eu mando fotos lá no grupo. Por quê? Porque eu entendi realmente a mecânica do cardápio. Quando você entende o que é passado realmente no curso, você brinca com o que você quer. Você sabe oferecer para o teu cliente que ele fica de forma irresistível de não escolher o, pro, o produto sabe E aí, é, é, cada dia mais, eu venho aprendendo. Sempre quando eu estou com dificuldade em algo, eu reassisto. Eu reassisto. Uhum. E, e, e isso é muito bom, sabe? Porque eu consegui identificar agora nos últimos meses que eu deveria ter, a gente já tinha conversado sobre isso, mas que eu deveria ter produtos para o público durante a semana e produtos para o meu público durante o fim de semana. E aí, por que que você vende muito, gente? Porque eu encontrei isso. E eu, e eu consegui identificar isso onde? Através do custo do cardápio. E, e o custo do cardápio pô o pontapé inicial. Eu, eu sei oferecer um morango pro cara. sabe Eu sei oferecer um creme de avelã. Eu sei oferecer os meus cremes. Ao que muitas vezes os meus concorrentes estavam habituados a dar grátis, eu comecei a cobrar e o cliente consumir muito melhor e vender muito mais que meus concorrentes. E você sabe o que é mais da hora nessa história toda? É que não é o fato de você saber, é o fato que isso tá dentro do seu funil. Tá lá te mostrando, você só não sabe ver. É <laughs> muito louco isso, né? É, mas eu, o, o, o que eu falo é o seguinte: você fala muito bem isso. É, por que, que eu falo que você agrega muito valor no delivery no geral? Né? Porque isso também deu para mim aplicar na minha venda direta. Exatamente. Cara, entendeu? O cara fala assim: não, o curso é só sobre o iFood. Pô, você vai vender muito no iFood. Mas se você for o cara que realmente é dedicado e aplicado, né? você traz pra tua realidade, você vai fazer muito sucesso. Então, assim, hoje eu não me preocupo. Você vê que. É, na minha cidade, um, um dos meus concorrentes teve uma dificuldade e o cara precisou de uma ajuda, me ligou, sabia que eu era muito bom, e eu fui ainda te falei. Falei, ó, eu recebi até mensagem que a galera falou que eu era maluco por ajudar o cara. Falei, uhum. cara, não. Eu entendi de verdade a mecânica. Quando eu quero vender, eu faço vender. Eu escolho o produto que eu quero vender. Eu sei posicionar o item que eu devo vender. Eu consegui entender muito bem o meu funil. Como você fala, cara, você começa. E também, e também aprendi a ser ousado. Eu, um dos passos principais que, que eu tirei de lá é para ser ousado, começar a testar muito. É a palavrinha que você fala de cinco letras bastante. Teste, teste, teste. Hoje eu ainda sou mais ousado para testar. Por quê? Porque eu tenho mais de uma loja. Entendeu? Então, isso faz muito sucesso na minha operação. Eu posso contribuir com muita, muitas pessoas também, e principalmente com o meu negócio. Né? Eu determino metas. É, agora mesmo a gente está fazendo a expansão de uma fábrica. A gente fez um planejamento de dentro do nosso delivery. A gente precisa vender isso, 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 isso para. Fazer essa expansão do seu Agora o negócio está acontecendo. Fazendo acontecer. Não um caiu do céu, né? Não um caiu do céu. Não um caiu. Já disse que não vai trabalhar, não, para ver. <laughs> Olha, eu vi uma frase aqui agora há pouco, queria repetir, ó. O Diego, nunca esqueça da frase que esse guri do boné verde. Não, o guri do boné verde, tá vendo, né? O Diego é de Curitiba, né? Sim, Diego. Diego e Rafael. Abraço, Diego. Nunca, é, nunca esqueci da frase que esse guri de boné verde me disse quando eu estava prestes a desistir. Você não vai desistir. Você vai dar o passo e Deus vai dar o chão. Show de bola. É, o que, é, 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 é igual o Eduardo sempre fala, né? Viver o processo. Cara, uhum. se, você, se você não está disposto a viver o processo, de é, é, tudo falando. Se eu, nos sete pedidos, eu não sabia, se eu não soubesse lidar com os sete pedidos, eu não, tá, não saberia. Eu, e hoje, no fim de semana, você viu os meus freezes lá, a gente monta mais de 600 copos de açaí. No fim de semana, a gente monta mais de 600 copos de açaí. E se eu não soubesse lidar e adquirir experiência com esses sete pedidos, eu não estaria pronto para fazer esses 600 pedidos, 600 copos ali no, no, no fim de semana. Lá a gente, eu aprendi ali, deixar os meus. Você viu o método lá pré-pronto? Que muita gente fala assim, cara, um monte de saída é coisa de doido. Quanto tempo sai um monte de um açaí... eu, eu, eu era um cara que falava isso. Falava, sim, mano, um monte de não ainda não, não é Não, porque você perde muito tempo. Eu falava, eu falava. Então o dia que você foi lá e me mostrou, é assim que eu faço. Ah, ah. Assim é outra história, né? E, e aí, eu, eu aprendi a viver muito o processo. Isso valeu demais a pena. E, e inclusive, eu Inclusive, gra... quando eu estive lá, eu gravei, a gente gravou um vídeo mostrando isso, né? Sim. E 30 segundos o copo está montado. Eu tinha preparado um textinho para falar de 50 segundos não deu tempo. Eu tinha que curtar porque o menino já tinha terminado de montar. <laughs> então, ou seja, é um processo que cria, que é, que é diferenciado. É, eu não sei explicar, porque tem as partes técnicas né, do açaí, temperatura, Sim. enfim, e não é a minha especialidade, é a do Jansson. Então, mas consegue até ter resultado com um monte. Sim. Porque se torna rápido a produção. E o melhor, é, é uma base, só pra vocês entenderem. Então, era creme de. Creme de ninho, açaí. Creme de ninho, açaí é essa base. Que é uma base que ele descobriu, né? Você é. pegou as combinações que mais vendiam, criou essa base, creme de leite e açaí, colocava dois adicionais ou três gratuitos. Isso. E o restante, toma ele, que é onde ele pega um produto de 19 e faz virar 46. Isso mesmo. E falando sobre um monte de açaí, né, que é a nossa base principal lá. É que é o seguinte, através do monte de açaí, o meu consultor já, já falou para mim, já me apresentou em planilhas que eu já tive item em listas que vender 300 vezes mais do que meus concorrentes. 300 vezes? 300 vezes mais. Por quê? Porque através do monte de açaí, a gente conseguiu identificar as combinações que mais saem para criar o copo mais assertivo para botar na lista. E os meus concorrentes, o que, é que os caras fazem? Peraí, que é barata, vou botar só sair paçoca. <laughs> o uh, leite em pó é barato, vou botar só leite em pó. Os caras se preocupando com o preço. E eu preocupado leite com a experiência. Leite em pó, não leite ninho, leite é caro. Isso. É, é o leite em pó, o composto que a galera costuma muito usar, né? Então, <coughs> desculpa. O monte de só açaí, ele traz essa ampliação de visão pra gente. Cara, eu, eu tenho... Um, a combinação que eu vendi 10 mil unidades no ano passado é uma combinação que nem nos meus maiores sonhos, se eu deitasse, eu não conseguiria acordar com aquilo na cabeça. Que até eu falava assim, cara, eu não tomaria um açaí desse jeito. Mas... Dentro da saída que foi pedido, que a gente começou a acompanhar no, nas nossas comandas, no sistema hoje a gente tem um SIPES, mas mesmo assim ainda manual. Se você chegar lá, tem as comandas do mês, pra gente olhar quais são os acompanhamentos que mais saem, a gente fazendo o nosso controle de estoque: que é açaí, leite começado, disquete, paçoca e amendoim. Olha que combinação: 10 mil unidades. Aí, por que, que a gente vende mais com os concorrentes? Porque é justamente a gente mapeia esses dados. E aí eu sinto mais seguro. Às vezes o cara pega um, um tipo de açaí que o cara tá vendendo lá no Pará. Eu trago para a Vitória da Conquista. Acha que eu vou vender o tanto que eu esperava? Não. Dificilmente. Então é justamente você começa a descobrir o padrão do seu público. Isso foi muito importante para a gente e eu continuo aplicando essa ferramenta. Por quê? Porque para mim fazer os meus lançamentos ainda mais assertivos. E aí eu começo a ver potencial nos produtos. Claro, o creme de ninho hoje eu vendo. Se eu botar o creme de ninho com um adicional de quatro reais, o meu cliente paga porque ele sabe que o meu produto tem muita qualidade. Entende? E por que que o cliente sabe que é muita qualidade? Porque você criou o valor na sua marca. E eu quero fazer um ponto importante aqui, ó. E porque sem nomes, que a gente não precisa dar nomes, mas ao longo dessa jornada, toda a escada de aprendizado é importante. Porque falando aqui, parece que fui eu que mudei a vida do Jantos, Não, o Jantos ele é um cara dedicado. Ele é um cara que que se preparou, que procurou aprender. Ele sabia, ele sabia o que ele queria e ele correu atrás. O Jantos chegou até mim como a última porta. Ele chegou a ter resultado, mas ele aprendeu muito com outros treinamentos. Então, a cada coisa que ele aprendeu, ele colocou o ponto A, o ponto B, o ponto C. Ele foi acrescentando tudo isso até chegar. E aí você até fez um comentário uma vez, né? Todo mundo roda, roda e cai aqui, não foi? Cai aqui. <laughs> e, e o principal ponto é isso, cara. Eu acho que tem muita gente aí do, do segmento de açaí... É, não pode deixar engessar seu negócio. Porque se você engessa o teu negócio... Cara, teve colegas meus, o Diego de Curitiba que tá aí, falou, quando ele tava se desistindo, falou, cara, tô deixando tudo, vou rodar de Uber. Cara, vou largar tudo. Eu falei, não vai fazer isso não, cara. Peraí, por quê? Manda seu cardápio, da só uma olhadinha. Ele estava pegando os produtos regionais de outra região e tentando vender na região dele. Quando o Diego entrou na mentoria com a gente, você falou o quê? O Diego tá vendendo gelo para esquimó. Uhum. Porque o Diego conseguiu identificar... Os produtos que vendem na região dele. Hoje o Diego, cara, pô, o, Diego, a live, pô, coisa. o Diego tá vendendo um produto isca de R$19,90 saindo por 59. Aí eu falo, cara, você já tá melhor que eu já. <laughs> pô, e, e eu fico feliz por isso. Só que as pessoas precisam entender, não deixar engessar o negócio delas. Cara, por que, que eu admiro tanto o Eduardo, por que que eu admiro tanto e falo tanto dos treinamentos do curso do Eduardo e, e não me arrependo de ter falado. Porque não deixou engessar o meu negócio. O Eduardo usa uma palavrinha de cinco letras, eu falo bastante isso: teste. Já antes, eu estou com alguma dúvida, ou a galera do grupo está lá, eu sempre vejo. Não, é, não vale, a vale a pena testar. E, é. e através do teste a gente consegue é, é, ter uma, uma, uns dados melhor para a gente fazer aquilo com mais segurança. E, e eu, Porque assim, a galera vê açaí e pensa assim: não, açaí é um negócio simples. Só vou botar lá e vender, vou fazer o feijão com esse, arroz. Esse esse é o defeito que as pessoas acham que é fácil. É. Ah, sair lá e eu vi falando isso. Quem tá aqui nos assistindo hoje aqui é um brother meu, o Alisson. e, e ele veio, a gente veio no carro trocar ideia e eu falei, eu falei, ele falou: "Cara, aí o cara vem tudo isso para cima, mano. É porque as pessoas acham que é tudo muito simples, sabe? As pessoas olham a sair como um negócio simples. E isso foi o que eu te falei quando eu fiz uma live com você, A sua visão ela foi diferente, por quê? Porque você olhou o seu negócio como um negócio milionário. Sim. Que é hoje. Mas você fez dele ser um negócio milionário. Porque justamente as pessoas param. Acha que, ah, vou trabalhar com a que é mais fácil. Eu coloco na geladeira de casa, pego duas colheres, coloco ali, tá tudo certo. Tudo certo. E, e acham que é simples. E se você olhar por esse prisma, é simples. Só que esse simples vai se refletir no seu faturamento, no seu negócio, no seu bolso. Quando você cria a diferenciação, até do cara que criou a diferenciação do boné verde, e ele anda com o boné para cima para baixo, você entra na loja dele, a cara dele, você olha o logo do cara, é um... É um é o raio do boné verde aqui, ó. Ó. Você criou uma diferenciação com a sua marca. Você cria conexão com as pessoas. Entenda uma coisa: pessoas se conectam com pessoas. O que você está vendo aqui? Um cara feio de boné. Acabou. Está resumido. Não, é, é isso. É isso. E até quando eu vou na feira lá na, na, na cidade, o pessoal fala: Ó, o menino do açaí. É. Todo mundo conhece o cara da açaí. Sabe? E quando fala açaí do coração, já, já imagina o cara de boné verde. Isso é muito bom, né? E a gente consegue passar uma credibilidade e conectar ainda mais com o nosso cliente. Eu consigo conectar muito com o meu cliente. É tanto que as lojas de açaí, a galera tem um, tinha o um costume de usar muito roxo. Na minha região, você chega e é tudo é roxo. Eu quero fazer diferente, é verde. Dá bem, né? Porque você é palmeirense, não, né? Não, também, né? <risos> <risos> também, né? Eu sempre fui apaixonado por verde, mas... E, e eu achei que... E eu sempre gostei de fazer as coisas diferentes. Cara, eu sempre quis fazer as coisas diferentes. Na minha, na minha região, a galera hoje, eu, todo mundo está muito preocupado com o inverno. Principalmente do início de açaí. Nesse tempo que eu estou com açaí, eu nunca precisei colocar um segundo produto. sabe E isso cresceu mais depois dos treinamentos, depois do conhecimento. Cresceu muito. Eu descobri que na Bahia tem um lugar frio, né? O da Conquista é uma das <laughs> cidades mais frias da Bahia. Eu Mas, não sabia disso, não. Para mim era tudo calor lá. Eu comecei a entender as oportunidades, que é o que você ensina muito. Aumenta ainda mais a tua base no verão... Para no inverno tu tá aguentando se manter. E é o que eu fiz de melhor. Nesse verão, cara, eu vendi até para os gatinhos que estavam no sofá, eu tava vendendo. <laughs> é, a mulher vai. Lá a gente tem cliente que compra açaí para ela e compra para cachorrinha também. Compra para gatinho. Pô, e... Então eu, eu vi a oportunidade de vender para todo mundo. Para quê? Para que no, no, no inverno, que todo mundo se preocupa, claro que a gente tem as estratégias que a gente faz também para o público específico, mas eu aumentei muito a minha base. Quando você fala sobre base, o Eduardo usa muito essa palavra. Fortaleça a tua base, fortaleça a tua base. Eu falei, cara, isso tem que estar comigo o tempo todo. Eu preciso trazer o máximo de pessoas. Quantos clientes novos estão chegando na minha loja? Quantos clientes estão voltando? Qual a experiência que eu estou entregando para esses clientes? Será que está faltando o quê? Entendeu? E aí puxo toda a minha equipe para isso também. Eu também quero mandar um abraço aqui. Aproveitar para mandar um abraço para o meu time. É, tudo acontece lá graças ao Como time. É Como é o nome do menino? Né? O Carlos? É, o que eu... <laughs> Eu postei um Rios, né? Quando eu fui lá. E aí era um Rios falando da viagem inteira, né? Por onde eu passei naquela viagem. E a última foto era o... eu. Ele é o Carlos? O Carlos. Eu esqueci o nome dele. Beijo pra você, viu, Carlos? Ah, e, e tudo acontece lá através de um time, né, cara? É, é muito importante isso. O time anda com a gente, o time compra a ideia. As pessoas que estão comigo hoje, eu, eu até falo que o Motoboy que começou comigo hoje ele é o gerente dos Motoboys, né? E eu sempre pensei como uma grande empresa. Isso foi e continua sendo né, princípio lá na empresa, da gente treinar as pessoas como uma grande empresa. É, hoje a gente tem uma pessoa que recebe pedido, ela é responsável por receber os pedidos. Hoje a gente tem o gerente do entregador, hoje eu tenho um gerente da cozinha. E através disso, agora a gente já está partindo para a fábrica também. Que você viu lá, eu quero ter um gerente para a fábrica, eu quero que realmente a empresa cresça e essas pessoas cresçam também tu né, construindo um bom time para continuar deixando história lá no nicho, na cidade, né? Eu tenho uma frase que eu falo muito, já falei algumas vezes no, no Master, e eu escutei de alguém, agora eu não lembro quem, me perdoe, viu? É, mas é uma frase que diz... Flávio Augusto. Uma frase que diz assim, quer ir rápido? Vá sozinho. Quer ir longe? Vá com o time. E faz muito sentido, porque, ó, você começou você e sua esposa. Vocês aceleraram o negócio, vocês dois, colocando a energia de vocês dois ali. Então você andou rápido, só que esse rápido ele é limitado. Então, para você ir longe, você precisa de um time. E você montou esse time. O que, que você acha que faz diferença na hora de montar esse time e de lidar com esse time e de manter esse time engajado? Porque a galera lá toda é muito engajada. Seu, todos os seus colaboradores ali, eu conheci todos, os próprios motocas, é uma galera que ela olha muito para a empresa. E isso não é tão fácil de conseguir, não é tão fácil de conquistar. O que você acha que tem de diferença nesse processo? Cara, a gente ouve muito os nossos colaboradores, né? A gente faz reuniões bastante. É, eu, quando vou contratar o cara, eu pergunto primeiro para ele o seguinte: você quer realmente trabalhar? Você realmente precisa trabalhar? E, e aí, a gente, com o passar do tempo, a gente sabe que todo, toda função encontra problemas ali na jornada. Então a gente ouve muito eles e ensina eles a lidar com essas situações também. Né? Eu sempre falo para eles lá, cara, aqui é uma escola. Para todo colaborador meu, Fala falo aqui é uma escola. Por quê? Porque eu passei numa rede de farmácia que eu trabalhei, que tinha mil colaboradores. E eu aprendi muito nessa rede. E aí tudo que eu aprendi muito lá, eu replico para eles. Ó, esse gerente meu do motoboy mesmo, eu chamei ele um tempo atrás e falei, cara, como é estão tá as suas economias? Ele comprando moto, comprando peça de moto, aquele cara que gosta das motos. Cara, você não pensa em comprar um apartamento? Você não pensa em comprar uma casa? Eu vivo os sonhos dos meus colaboradores. Agora mesmo, tem um colaborador, estou muito feliz. Ele está saindo da operação da gente e vai abrir um açaí na loja, de, na cidade dele. Ele vai abrir um açaí na cidade dele. Então, eu vivo os sonhos dos meus colaboradores também. Isso é, é muito importante, porque eles sentem que a gente se importa com eles. Porque o cara está ali para dizer que você vai ganhar um salário e pronto? Não, eu vivo o sonho dos caras. Se o cara falar assim, ó, vou para uma oportunidade melhor, eu estou disposto a apoiar o cara. Cara, eu estou com dificuldade para tirar uma habilitação, estou com dificuldade para isso, estou com dificuldade para financiar um imóvel, estou com dificuldade para investir, estou com vontade de ajudar a minha família. Pô, eu, eu, eu vivo o sonho do cara, sabe? Eu, eu abraço com o cara porque eu sei que isso faz muita diferença. Porque trabalhar para ganhar um salário, a maioria das empresas pagam. Então, precisa ter esse contato. Então, eu gosto de ouvir o cara, eu deixo o cara aberto. né? Tanto eu falo o cara, mas tem as meninas lá também, a gente vive o sonho lá, como é a cidade de interior. Ei, como é, que é o nome da menina que não fala? É a Grazi. Grazi. A babada. A babada do Bernardo. Eu, fiquei, eu passei quatro dias lá, eu escutei a voz da Grazi no último dia só. A menina não fala, bicho. Agora tá conversando mais. Tá, tá conversando. Mais... Acho que depois que você conversou com ela, ela falou ela, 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 ela pô, eu preciso conversar. Precisa me soltar. Precisa me soltar. Então a gente, a gente faz isso. A gente dá muita abertura para os nossos colaboradores. A gente treina no que é necessário. Né? É, todo mês a, nós, a gente tem nossas reuniões mensais. Então eu trago a minha realidade para eles. Eu trago o meu olhar. Muitas das vezes também, né? é, para quem me vê aqui de fora da operação, mas quantas e quantas vezes eu pego uma moto e também vou fazer uma entrega. Uma das vezes aconteceu de eles estarem com dificuldade de entrar em um condomínio. Toda vez que chegava lá, pedia praticamente até a, o raio-x dos caras. E aí eu falei, cara, eu vou lá ver se isso é verdade mesmo. E aí me passei como entregador para lá. Eu, pô, um dia, durante o horário comercial, procurei o síndico e falei, ó, oh, meus entregadores, a gente vem aqui, vem todos fardados, com as bags, gostaria de saber qual a dificuldade que está acontecendo. E aí ele me explicou eu fui explicar. Falei, não, vamos fazer o seguinte, existe a possibilidade de melhorar essa comunicação? Existe da gente mandar um crachá? E aí eu vivo a realidade da galera entendeu acontece um atendimento na loja não tá legal eu vou lá atender na prática para me ver para me trazer esse treinamento para eles né então eu vivo na prática eu deixo muito aberto para conversar com os meus colaboradores eu tinha uma dificuldade de pegar pedidos pelo WhatsApp né foi, sempre foi um questionamento muito grande de, de, de quando minha esposa pegava esse pedido de quando a gente contratou uma pessoa para ficar lá e eu falei não vamos na prática junto fazer isso aqui e aí a gente vai traçando ali as melhorias e cada dia mais a gente vai avançando então um ponto importante é ouvir realmente a nossa equipe sonhar junto com eles isso é, é, é primordial olha só depois dessas sequências de sacadas falou de construção de marca falou de time falou de, de cardápio deixa o like aí oh, minha galera por favor aqui ah, tem likes ó tem aqui oh, tem, vamos atualizar aqui ó oh, para não falar besteira é, temos aqui ó oh, 92 pessoas ao vivo temos 25 likes que ah que... Não, não parei não... E outra coisa, tem, tem 92 pessoas aí, tem 40 pessoas aqui no Instagram. Vem pro YouTube, que o YouTube é diferente. É outra. Você vai ver aqui. você só tava vendo minha cara de lado ainda, porque eu não tô falando com vocês. Então, vem pro YouTube aqui, que o YouTube é top. E, ó, é, então fecha, fecha o chat, aperta o X aí no chat. Aperta no joinha, se inscreve no canal se você não é inscrito. Ativa aquele sininho lá. Depois você volta no site, no chat. E outra no chat. coisa, ó, eu troquei de caneca propositavelmente. Porque essa aqui é uma conquista, né? Conquista, pô. Essa, essa caneca aqui é uma conquista. Por que, que essa caneca aqui é uma conquista? É a caneca do Experts. Fecha um pouquinho mais, Wesley, para mostrar a caneca mesmo. Esquece eu e fecha a caneca. É uma caneca do Experts. o Ifood criou esse programa, nós trabalhamos, fizemos uma prova e somos hoje certificados Ifood. Eu e mais alguns. Aí eu vi a caneca aqui e eu falei não. Nunca fiz um podcast com, essa, com a minha caneca. E, e, se, e, e se sinta mais honrado. Seus alunos estão sendo convidados para visitar o iFood, exatamente, exatamente. né? Exatamente. Sinal que a gente está escrevendo uma história muito linda nesse mercado, Bonito, em né? vários nichos, né? E eu tô aqui em São Paulo, fui convidado para visitar o iFood. Né? E com certeza a sua bandeira vai no meu peito também. Pô. Aí sim, do Corinthians, Não tô zoando. Ah, <laughs> não, aí não. O cara, o cara é <laughs> Sacalagem. Mas é bom demais. E eu sempre, falei, eu sempre falei isso. Você já me viu falando isso algumas vezes, cara. Cara, eu quero ser o maior do Brasil. E ser o maior do Brasil é, significa eu ter pessoas abaixo de mim que me ajudam nesse processo. Sozinho eu não vou chegar em lugar nenhum. Eu não vou chegar em lugar nenhum. E, por, e, e não só criando um time de consultores, da qual o Jonas também faz parte. É, não só isso, mas o principal é transformar vidas. Sim. Cara, nós transformamos vidas. Quando eu fiz o meu evento presencial, eu até falei disso na live. Quando eu fiz meu evento presencial, meu primeiro evento presencial, eu tive a certeza, é, eu tive a dimensão de onde estava chegando o meu negócio, de onde, de onde chegava a minha voz. Porque às vezes a gente só entrega conteúdo aqui e acaba que a gente não consegue entender aonde essa mensagem está chegando. E aí você vê é, a pessoa viajar seis horas do Rio de Janeiro para ficar lá três horas, porque ela tinha que voltar para o Rio de Janeiro só para me dar um abraço, porque era uma certeza de um lugar onde eu estaria. Só para me dar um abraço e agradecer por tudo que eu fiz. E cara, sendo que é um prazer para mim dividir conteúdo, é um prazer para mim é, ajudar outras pessoas. Porque cara, só a gente que literalmente perdendo a palavra, espero que o YouTube não derrube minha live. Mas só a gente que se fudeu, a gente sabe o quanto que é difícil. Meu. Então, dividir conteúdo, cara, é acima de tudo gratificante. É, acima de tudo nos, me torna um ser humano melhor, me torna uma pessoa melhor. Ajudar as pessoas me torna uma pessoa melhor ponto final. Sim, sim. E, e falando do, do evento ao vivo, né, eu tive o privilégio de participar do daqui de São Paulo e de outros que vão vir aí, eu quero estar presente. Mas esse trabalho que você faz, você acabou de mostrar há um pouco instante. Águia anda com a águia. Então você puxa muita águia. O cara que está presente nesses eventos, o cara se conecta com muita gente. Eu ontem estava eu fazendo uma live com o Thiago, me conectei com o Thiago lá no evento. Right. O Rodrigo, que faz parte do grupo do Mastermind, Cara, eu me conectei com gente que... Conectei com o lá de Salvador, né? A gente fez amizade com o dono do, do Burger Slice, esqueci o nome dele aqui agora. é a gente Abrão, se... né? Isso. Acho que é. E então a gente se conecta com muita gente. Nem, nem sempre é do nosso mesmo nicho, mas que agrega muito valor no nosso negócio. E é o que eu pago, pago muito no... Falo muito no Mastermind. O próprio Jonathan. O próprio Jonathan, que gravou podcast comigo aqui também. Logo, logo vai estar o ar o Jonathan e o Luiz Felipe. É... É negócio. Negócio é independente do nicho. Ser empresário é independente do nicho. O Flávio Augusto, ele tem um mastermind dele que custa 250 mil reais. É só empresários de escola de inglês que está lá? Não é. Não é. É todo mundo que quer aprender com alguém que fez e aconteceu. Porque se ser empresário, é o primeiro ponto de ser empresário é você saber tomar decisão. E, que é um dos... Um dos pontos que o, que o Flávio fala, né? Que é primeiro se aquilo está alinhado com seus princípios e valores. Então, uma semana é muito mais focado em desafios, né? E essas imersões, a gente busca essas pessoas, porque o cara que sai da casa dele para passar um dia em algum lugar que seja do lado da casa dele, ah não, ele é vizinho ali do Rio de Janeiro, ele desce lá, que seja do lado, mas ele passou um dia inteiro sentado, escutando pessoas falarem para ele aprender e melhorar o negócio dele isso chama-se comprometimento então toda vez que você vai a um evento presencial onde você encontra as pessoas que têm esse mesmo comprometimento que você a sua conexão é quase que imediata e essa conexão esse aprendizado que um tira do outro é que começa a gente subir de deg... que nos faz subir de degrau no nível empresarial você se conectou com o Tiago o Tiago me ajudou O Tiago ele, ele está no mesmo nicho que o meu, aí, aí já é um caso de nicho, ele me arrumou fornecedores mais barato, que nesse, nesse fornecedor que ele me arrumou, eu, eu ganhei 3 mil reais, que é até o tema da live de hoje de manhã, que está salvo lá, eu ganhei 3 mil reais na compra. Porque ele me arrumou um fornecedor que me cobrava 10 centavos mais barato na marmita e me levava a marmita lá. Eu não precisei sair, que isso já é glória a Deus nas alturas, não quero ir em lugar nenhum, e me entregando a minha porta e ainda 10 centavos mais barato. Olha a quantidade de marmita que eu vendo por mês. É só você fazer a conta, o quanto que eu economizei. Então eu botei três pau no bolso, assim, ó, brincando. Entende? Brincando, sem fazer nada, sem fazer esforço nenhum. Então, é essa conexão. É disso que a gente está falando. E não sei quando você está assistindo esse podcast, mas se você está ao vivo, na segunda-feira, daqui seis dias, cinco dias, quatro dias, quarta para segunda, não sei fazer essa conta. Mas daqui a alguns dias eu vou estar no Rio de Janeiro. Ainda tem vagas para imersão. Ah, eu sou de outro estado. Tem um online. Vai lá no link da minha bio no Instagram que você vai ver. Não vai estar aqui embaixo, porque, como eu falei, as vagas são limitadas. Então corre lá e venha participar. Venha se comprometer com o seu negócio. É aprender. É um dia inteiro. Um dia inteiro de conteúdo. É muito bom, velho. Demais. É, você falando sobre o Fábio Augusto aí, né? Um, um dia eu vi a história dele com, com o Caio Carneiro, uma historiazinha curta. Ele falou o seguinte: que tinha uma estrada que várias pessoas cada pessoa estava com um pão na mão e essas pessoas se cruzavam ali no caminho se encontravam e no meio do caminho elas, cada um trocava um pão e aí saía cada uma com o mesmo pão né vamos dizer assim e aí eles mudaram a dinâmica levaram cada um a ideia quando eles se encontravam e trocavam essa ideia cada um saía com duas ideias então o intuito do, do da imersão do encontro ao vivo presencial é justamente isso é você ir com a sua ideia e também trazer de lá uma ideia. Cara, eu, quando eu saí daqui de São Paulo, eu saí com a cabeça assim, fritando para fazer muita coisa nova no, na minha loja. E, e só tinha gente de açaí, não. Tinha gente de vários outros nichos que os caras estavam fazendo coisas que eu nunca imaginava que tinha. Aliás, de vezes, comida chinesa. Porque a gente, às vezes, o que, que acontece, Eduardo? Às vezes a gente tá no nosso delivery ali e a gente parece que tá fechado, cara. A gente não, não vê. Às vezes a gente até olha pelo, pelo celular algumas coisas e tudo mais, mas a gente não consegue compreender. Quando a gente está trocando uma ideia frente a frente com um cara que vive aquilo, né? aquele cara que faz aquele negócio daquele, do que você vai lhe explicar, cara, é outra realidade. E, então o evento ao vivo, a imersão, é muito bom. Eu me conectei com boas pessoas lá, trocamos muitas, muitas e boas experiências, aprendi bastante. Então, certeza que também pude agregar para quem trocou ideia comigo ali. No, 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 no café ali, sabe? Lembra que teve a área do, do, do cofre ali? No cofre a gente trocou ideia ali 10, 15 minutos. Cara, eu fiz uma pergunta para o cara e da, aquela pergunta virou uma chave. E, e, e para outro também, que ele me fez uma pergunta e eu falei, cara, eu nunca tinha pensado nisso. Na Bahia é assim? Então você aprende. Muito. Se você não está lá presente no dia. Dia 27, né? É. Dia 27 de, de março, na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Vai ser 10 horas, né? das 9 às 19. E quem não pode estar presencialmente tem online, né? Tem um online. E se você está assistindo e já passou esse evento, saiba que a gente vai rodar o Brasil com esse evento. Então, possivelmente, a gente vai chegar aí na sua cidade, fique tranquilo. E de São Paulo é em setembro. São Paulo é o maior evento, né? Três dias de evento, três dias de puro conteúdo. É uma injeção. Conteúdo Sem aí. falar nos palestrantes, cara. Excepcional. Sem falar no líder dos palestrantes. Ah, não, é. <laughs> o, o, o líder! O líder é o líder, né? <laughs> e, você entrou no Cardiff DX, você, você foi pulando de treinamento em treinamento ou você foi direto pro. Não, te falou isso, foi Fui passando treinamento por treinamento. Foi passando treinamento por treinamento. Treinamento, treinamento isso. Aí você, aí você pegou a maior sacada do, do Cardiff DX. Qual que foi? A maior do Ifood de DX, assim, de. Cara, foi... Só, só um comentário rápido aqui. Ó. O Pastel... Pastel? Tá igual, Pasta, consegue. Fata, Mano, BSB. Falou aqui, vem pra Brasília. Brasília é a próxima cidade que a gente vai estar presente. É, vai ser no final de abril ou no começo de maio. Ó, no cardápio, no, no curso de cardápio, eu comecei a entender as oportunidades que eu tinha. Uhum. Esse foi o ponto principal. Porque muitas das vezes, muitas das vezes, a gente fica cego e não vê as oportunidades que a gente tem. Aquela sacada principal. A gente tá comprando um açaí é, com o que eu falei que eu vendi 10 mil unidades. Açaí, leite condensado, paçoca, disquete, amendoim. A oportunidade de oferecer adicionais ou complementos para ele customizar de forma diferente. Aquele copo. É o que eu aprendi muito com o Eduardo. Porque o que é o padrão que a galera segue? Cria aquele, aquela tabelinha de adicional e replica para todo item. Cara, e aí você. Fica vendendo, achando que você está vendendo, achando que seus complementos que é ruim que seu público não quer comprar. Você está oferecendo coisa errada. Nesse item especificamente, eu ofereço o que para o cara? Um creme de amendoim. Se está indo ali paçoca, e, e amendo... paçoca e amendoim, eu posso oferecer para esse cara um creme de amendoim. Porque combina com esse produto? Eu posso oferecer para esse cara, com desconto, um milkshake de amendoim. Um milkshake de paçoca. Porque eu sei que o cara gosta disso. Aí eu vou para um copo com morango. Né? Um creme de morango com açaí. Eu ofereço pra esse cara o quê? Uma fruta com morango. Eu ofereço uma cobertura de morango. E por aí vai. E essa foi a maior sacada. Eu comecei a entender as oportunidades que eu tinha em cada produto. Meu produto isca meu produto isca no, no último ano foi copiado quatro vezes. Os caras pegaram e faziam igual. Igual, igual. O último isca que eu fiz agora foi o que deu mais certo. Que deu mais certo, porque eles me copiaram, me copiaram e começaram a vender. Não, peraí, quero ver se vocês vão vender igual a mim agora. Aí, cara, é um dos itens que eu vendo muito bem. A satisfação do meu cliente é muito boa, meus clientes ficam muito satisfeitos e eu também com os resultados estou muito satisfeito. Sabe? É primordial, primordial. Primordial. Então, foi fundamental eu olhar as oportunidades que o cardápio me mostrou, entendeu? Então, às vezes o cara não está vendendo, não está vendendo, não está vendendo porque talvez está oferecendo o produto errado e está deixando de ver ou não está chegando no resultado que ele quer porque ele está deixando de ver as oportunidades que ele tem em cada item, sabe? O cliente entrou no meu cardápio é uma oportunidade. E isso, isso é uma coisa que é contrassenso, tá? Porque o próprio iFood fala que você não deve ter adicionais, por exemplo. O iFood fala que você tem que deixar o produto mais livre possível. O iFood ensina que você tem que aumentar a sua conversão do item, tirando os adicionais. Não deixa de ser mentira, tá bom? Quando você não tem adicionais, você converte mais aquele item. Então, via de regra, a conversão é maior. Qual que é o problema? Eu prefiro vender mais para o mesmo cliente. Eu prefiro dinheiro. Eu gosto de dinheiro, não quantidade. Então, eu prefiro trabalhar os meus adicionais, olhar para o meu público, e eu aumento a conversão da minha loja como um todo, sem me preocupar com a conversão de um item nesse primeiro momento. Existe algum nível, em algum nível, a gente vai olhar para a conversão de item mas o fato é eu preciso botar dinheiro no bolso. Ponto final. Sim, e, e um outro ponto principal é o seguinte: a satisfação do meu cliente. Quando eu olho as avaliações da minha loja, cara, os olhos brilham porque o cliente fica satisfeito. Eu pude customizar do jeito que eu queria. Eu pude customizar o meu copo do jeito que eu queria. Então o cliente fica muito satisfeito com isso também. E pensa ao... você que está em casa agora. Ah, eu quero comer um sushi. Pensa você poder customizar um exemplo muito que aconteceu comigo esses dias. Era um combinado. Eu queria comer um combinado. Então, eu tava lá porque eu queria comer o hot roll, eu queria comer, mas tinha um negócio lá que eu não comia, cara. Eu, não, não, eu me senti mal de estar tá pagando por um negócio que eu não vou comer. E se eu pudesse customizar o meu prato da forma que eu quero? A minha experiência ia é ser top, top né? Top, top. Provavelmente eu vou pagar bem mais caro por isso. Sim. E o cara, às vezes, nem sabe que ele tá pagando mais caro. Que é o que acontece com açaí. Pô, é creme... É, creme de ninho e açaí. É a maior combinação que mais sai. É a base do negócio. Pô, eu gosto de paçoca, amendoim. Opa, é a principal. Agora eu posso colocar outras coisas que eu quero. Sim. E eu vou pagar mais por isso. Eu vou customizar a minha experiência. Ou seja, eu vou ter uma experiência única. Qual que é o diferencial único da sua loja? Pera a visão, bebê. O, o, o Eduardo, e um, um ponto que a gente cresceu muito foi as avaliações. As avaliações elas passam a credibilidade. Eu já cansei de pegar avaliações da minha loja, o cliente descrevendo todo o produto. Então isso passa uma credibilidade. E o que acontece muito? Eu recebo muitas mensagens diariamente, desde quando eu, eu conheci o Eduardo, apareci muito aqui na internet e também poder entregar conteúdo e compartilhar com a galera, é o seguinte, cara, não estou vendendo, não estou vendendo. Falei, às vezes eu até pergunto para o cara, está vendendo um monte seu açaí? Você já descobriu o padrão da tua região? O cara, não, não estou vendendo porque o cara fala que monte é ruim. Eu falei, mas é ruim o quê? Ruim é você ficar sem vender. Você precisa descobrir o padrão da tua região. Porque eu, eu, eu troquei uma ideia com um cara uns três meses atrás, o cara não estava vendendo nada. E aí ele falou: Cara, todos os meus produtos têm doce. Eu falei: O que, que, que mais vende na tua região? Ele falou: Castanha. Eu falei: Você tem algum produto com castanha? Não tenho. Eu falei: Então coloca um produto com castanha. O cara decolou de vendas com um produto com castanha. Então, o que é bom? O que é certo? O que é errado? É o que vende. Só que você precisa entender a mecânica. Aí que está a maior chave que eu volto a dizer sobre o cardápio da X. O cardápio me fez Cara, entender. Eu, eu preciso começar a divulgar mais esse cardápio. Não, né? essa é. <laughs> o cardápio me fez entender a forma de oferecer direto pro meu cliente. Ele me, O, o cardápio despertou em de mim que eu tenho um garçom automático para trabalhar para mim, pô. Eu tenho um garçom. E eu não sabia usar esse garçom. O garçom <laughs> ficava de braço cruzado. O garçom ficava com o braço cruzado. Era então, aquele garçom que você paga, ele fica lá no canto lá pô, do salão fugindo do cliente. Só, só tirando os pratos pro cliente levantar. Entendeu? Eu tinha esse garçom. Hoje não. Hoje o meu garçom é aquele cara, é aquela moça que, que vende pro público seta. Essa é a sacada. Entendeu? Eu gostei dessa. Eu vou usar essa do cardápio. O é... cardápio é o seu garçom que não vai ficar de braço cruzado, pô. Sim, pô. E aí vende. Eu vendo os adicionais com o preço que eu quero. E. E, e descobri um padrão também, por isso que é muito importante. Quando eu comecei a oferecer muito bem os adicionais na minha região, eu mandava separado. E aí eu comecei a receber muita mensagem no chat: Ah, manda dentro do copo, manda dentro do copo, manda dentro do copo. Falei, cara, olha que coisa boa. Vou mandar agora dentro do copo, vou atender a satisfação do cliente e vou botar mais grana no meu bolso. Hoje todos os meus adicionais vão dentro do mesmo copo. A não ser que o cliente mandou uma observação, por gentileza, manda um adicional separado, tá bem precificado, eu mando separado. Mas aquele que não bota a observação vai dentro do pote, automaticamente, automaticamente a gente atende a satisfação do nosso cliente e automaticamente a gente entrega uma boa experiência e bota mais dinheiro no nosso bolso. Uma das maiores sacadas que eu tive, o jantos foi o inverso, né? a minha é, e, e tem eu, na aula eu conto essa história né é, eu recebi é você ouviu o seu cliente cara é você entender eu recebia muito pedido no chat manda o um feijão separado por favor e aí você você tinha que pegar uma embalagem mandar e às vezes eu mandava com um o entregador cobra um real dessa embalagem aqui amigo, que ele pediu para ir separado aí o cara ah, não tem um real ah não, ele tá pago online e todo aquele buchicho, e eu só dando uma ermita de graça para os outros eu falei não mano isso me incomoda esse negócio de dar de graça ainda não comigo não bicho o que, que eu vou fazer e é, aí eu já tinha desenvolvido essa parte de você criar os adicionais dessa maneira. É, pro talher. Aí eu falei: "Pera aí, cara. Se tá todo mundo, se a galera tá me pedindo feijão separado, eu vou vender o feijão separado para eles." Então o que que eu fiz? O meu feijão já tá precificado na minha marmita. Já tá. Então eu fui lá e só coloquei uma, uma observação: "Gostaria de feijão separado?" E aí eu vendo esse feijão por 4.99. Eu pago 30 centavos na marmita e vendo 4.99 3.99, perdão. Ou seja, eu boto mais três e tantos reais no bolso só pela marmita que eu comprei. Quantos feijão separados eu vendo por dia? Mais de cem. Todo santo dia. Por quê? Eu só customizei a experiência ouvindo o meu cliente. Cara, a galera tá pedindo feijão separado. Então, paga aqui pro pai que o pai vai te mandar um feijãozinho, ó. Separadinho. <laughs> quando, quando você fala do talher aí, né? É, a gente sempre mandava colher para os nossos clientes. A gente gastava mais de 5 mil é, colheres por mês é, lá. Mandava, rapaz. Mandava, a gente. Cara, ó, essa analogia que eu fiz da precificação, ela, ela para mim ela representa fielmente aquilo que eu penso. Por quê, cara? Cara, quando eu tô com a minha gata sentada assistindo Netflix, eu vou pedir um negócio, minha aquela situação é muito cômoda. Eu não vou sair do braço da minha, da minha hum. mulher, eu vou estar ali no conforto da minha casa. Cara, se você me oferecer qualquer coisa ali, eu vou pagar. Sim. Acabou, porque é cômodo pra mim. Então, pera aí, amigão, se você quer continuar sentado aí no sofá da sua casa e quer pedir um iFood, você vai pagar. Eu vou te dar uma experiência top. Fica tranquilo, vai chegar rápido, vai chegar numa boa embalagem, vai chegar um bom produto. Ah, você precisa de um talher? Dá uns 50 pro pai, que o pai ainda vai te entregar com o talher. Sim. Olha que glória. Cara, isso aí do talher eu aprendi com você, né? Quando eu vim pra São Paulo pra, pra FISPAL, quando eu me tornei seu aluno do, do cardápio, eu te falei, Falei vou pedir num restaurante pra ver se é realmente o que o, que o cara fala, né? <laughs> ah, eu passei por um teste sério, não tô Passo, sabendo. Passou num teste sério. Aí eu, eu tava eu e meu irmão no hotel, aí eu falei, ó, vamos pedir lá pra gente ver. E realmente, além da entrega ser muito rápida, a experiência foi muito boa, porque a colher a gente até copiou essa ideia lá. A colher vai com a paçoquinha. Vai. E hoje hoje a gente vende os talheres. A gente mandava para os nossos nosso clientes. Todo cliente pedia, a gente mandava talher. Só comprando caixa de colher. Eu falei, pô, tem alguma coisa errada. Hoje a gente vende. Os nossos talheres é um dinheiro que vai para o nosso bolso. Além da gente é, contribuir com o meio ambiente, né é, a nossa estrutura lá, a gente contribui com o meio é, ambiente. Para mim é contrassenso essa parada do food Porque para você acessar aquele Amigos da Natureza, eu, eu posso estar errado. Até, até a opinião da galera. Para mim acessar aquele amigos da natureza é, eu, eu eu tenho que dar a talher de graça sim, então para mim ter um selo de loja amiga da natureza eu tenho que dar a talher de graça pera aí se eu quero proteger o meio ambiente por que, que eu vou dar a colher de graça não, não pode dar oh, amigo pera aí de graça eu quero me manda não se o seu intuito é eu, eu... Querer, né? é eu quero toda hora opa tô sempre É de graça amigo pode mandar tudo que é de graça você vai usar tá não na testa. não vou usar mas é de graça eu quero então hoje a é. gente bota muito dinheiro no bolso só com colher Mas muito mesmo quando eu passei a usar isso daí, foi 4 mil reais de um mês pro outro que eu botei no bolso. Limpo. Porque, cara, é a mesma coisa. Pô, toda semana, 3, 4 caixas de talher. Eu mano, o negócio tá me incomodando. Porque mano, era 70 conto uma caixa. Pô, toda semana era 300 conto. Pô, é 1.200 reais por mês. Um mas não, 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 não. Esse negócio tá me incomodando. Tudo que eu gasto muito, eu já começo. Não, não, não. Opa. E era pior pra gente que montava os kitzinhos. Né? <laughs> foi aí que eu descobri. Foi aí que eu descobri, passei a usar o Não Obrigado, que é o que eu ensino lá dentro do curso. Foi aí. Porque eu falei assim, mano, eu preciso dar um jeito de acabar com isso aqui. Então eu passei primeiro a perguntar: quer talhar ou não? Aí o cara, não, aí eu já, já economizei. Mas ainda assim eu estava satisfeito. Eu falei: não, eu quero economizar mais. Qual é a forma de economizar mais e ganhar? Vou cobrar. Será que as pessoas vão deixar de pedir? Vamos descobrir. Eu coloquei, cara, um, de um mês para o outro, um negócio que já estava na minha precificação, que já estava tudo. Eu vendi 4 mil talheres. Ou seja, foi 4 mil reais que veio diretamente para meu, meu bolso, porque já estava já tava precificado aquilo ali. Já estava na minha precificação. Eu botei quatro pau no bolso sem fazer nada, absolutamente nada, colocando uma pergunta dentro do meu do, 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 meu, do meu item. Eu oh, vou, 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 vou falar isso para você aqui. Talvez você nem saiba disso, mas antes de, de, de tornar o teu aluno, eu tentei oferecer cobrando. Tentei, não deu certo. Tentei, não deu certo. Quando eu fiz a, a, o investimento no cardápio, eu aprendi a oferecer. E, no primeiro momento eu falei, cara, isso não dá certo, não, aqui nem a sair não vem. Mas era o que eu estava oferecendo da do forma jeito errada. Errado. Entendeu? quando É justamente isso. Por isso que eu falei aqui. porque que às vezes o cara não está vendendo? Ah, botei um produto no meu cardápio porque o produto é ruim? Pode ser. Pode até ser. <laughs> Mas o principal ponto é porque talvez você não tá sabendo oferecer da forma correta para o teu cliente. Exatamente. E hoje a gente vende colher pra caramba. A gente vende colher pra caramba. Ah, amigo, nós ganhamos dinheiro com colher adicional. Com talher, a gente, com... Pô, muito bom. Então, usar esse garçom que a gente tem lá, né? <laughs> nosso favor. E aí, é onde, aquela maior sacada que você faz da, da paçoquinha. O cara paga o, o valor do talé, e, poxa, recebeu uma paçoca o cara fica super feliz. Nem esperava aquilo. É... Tá recebendo uma a mais. É o over delivery. O cara não esperava receber uma paçoquinha. Entrega o que aquela. ele pede, né? Vende, ou, que vende ele o que ele quer, quer e entrega o que, que ele, ele precisa. precisa. E aí o cara não tá nem imaginando que vai receber uma paçoquinha. Comeu ali, quero uma paçoquinha aqui dentro da saia aqui. Ou... Cara, isso é, é sensacional. Top, né? Demais. Top. O conteúdo que a gente trouxe pouco aqui, você até citou no... no... Uma parte desse negócio é a importância de metas e a importância de planejamento. O que, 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 que você acha que isso impacta no, no negócio hoje? Oh, o, isso aí pra gente ver desde o início, quando tava a minha esposa lá, a gente falava de tratar nosso negócio, pensar como uma grande empresa e tratar como uma grande empresa. Isso foi essencial. É, quando a gente começou, já, a gente já pensava e aí eu falei, a gente precisa tratar. Muitas das vezes o cliente leva, ligava reclamando de uma entrega que estava atrasada. Quando ela atendia, ela falava só um minutinho que eu vou transferir para o responsável, transferia para mim. Muitas das vezes eu atendia, eu passava para ela. Para mostrar justamente que a empresa era grande. A gente tratava o nosso negócio como uma grande empresa. Quando um fornecedor nos procurava para uma negociação, a gente ó, oh, a gente pode marcar uma reunião. Qual é a proposta de vocês? Então, tratar nosso negócio sempre como uma grande empresa. Aí quando a gente começou a tratar como uma grande empresa, a gente também começou a projetar, a gente começou a planejar. A gente começou a planejar como? A gente hoje tem um o oh, delivery. Só, só, só para só cortar, mas nessa pegada aí, que eu, a gente é bem parecido. Você sabe o que eu já fiz? Já? Eu preciso levar isso pro conselho. Eu já tenho essa resposta. Já. Eu preciso... O conselho era quem? É eu. É, é justamente isso. Lá, lá... Eu já dei essa lá... resposta, já. Eu preciso levar isso pro conselho. A gente vai ter reunião de conselho essa semana. Na semana que vem eu te trago a resposta. Eu já fiz isso. É o, te já. É o tempo de pensar, pô. É o tempo de pensar. A gente vai, faz, fez muito isso. É, inclusive, quando o iFood nos chamou para ser exclusivo, foi justamente isso. Foi, ó, marca uma reunião que a gente vai estar eu e minha sócia aqui e a gente vai sentar e alinhar. Então, a partir daí, a gente também começou a projetar. A gente começou a planejar, né? A gente estava com, com a loja fechada ali, o delivery funcionando. A gente falou, ó, a gente, esse espaço já está pequeno para a gente. A gente precisa começar a planejar aquela coisa. Você está crescendo, está crescendo, já está no seu limite, você precisa invertir. Então é, a vida do empreendedor é essa. Eu sempre compro, eu sempre compro muita coisa para a operação, mas aquilo que é necessário de acordo com o processo a gente vai vendo a necessidade, e a gente vai investindo. Então a gente foi projetando também, a gente foi ampliando a nossa visão, fazendo o planejamento financeiro também. E isso é muito importante. Ela hoje eu sou o cara do comercial que faz o negócio acontecer, vender e tal, mas ela é aquela pessoa que cuida da precificação, é aquela pessoa que cuida do dinheiro, que quando pode investir, qual é o prazo para a gente investir, e também da gente traçar as nossas metas juntos. Quando eu vim na FISPAL, que eu, que eu pedi lá no, no restaurante do Eduardo, e eu falei, eu vim na FISPAL por curiosidade, para conhecer, só que ao mesmo tempo também para ver uma máquina que eu tinha vontade de levar. Não tinha o dinheiro, mas eu tinha o desejo. Eu falei, eu preciso ir lá ver essa máquina, vou tirar uma foto com ela, vou passar a mão nela. Essa máquina na época. Experimentar o próximo nível. É, experimentar. Aí eu falei, cara, a gente precisa de uma máquina dessa. Mas eu vou lá ver. Uma hora a gente vai comprar. A gente vai fazer uma projeção e a gente vai comprar. E a gente tinha projetado essa máquina, a gente tinha projetado essa máquina para cinco anos. E aí eu voltei decidido e com um planejamento com ela. Eu falei, ó, para a gente comprar essa máquina, a gente precisa vender X, a gente precisa levantar o dinheiro Y e a gente precisa ter um limite de X. Pra gente comprar essa máquina. XYZ. X, só X. só seguir se a é linha. Só. E, aí, <laughs> e aí, cara, a gente com seis meses comprou essa máquina. Sabe? E aí, em menos de seis meses, a gente já tá fazendo a expansão da nossa fábrica. Então, assim, a gente se planeja dentro do produto que a gente vende. Ó, a gente ganha quanto em cada copo de açaí? A gente precisa vender tantas unidades. Vamos arrebentar. O que, é que a gente precisa fazer para vender esses copos? Eu começo, desde o copo de açaí, eu começo a planejar. Aí eu preciso aumentar no motoboy? eu preciso aumentar na, na parte da minha cozinha, eu preciso melhorar a minha produção, o que, é que eu preciso melhorar no meu atacado, entendeu? Então eu vou puxando ali os mecanismos para trazer caixa para mim poder realizar. E isso foi muito... É, é, eu sempre fui o cara muito de arriscar. E ela sempre fala demais, botar o pé no frebê, pera peraí. E aí tinha uma hora que eu, ela fala assim, Pô, tu colocou na cabeça, ninguém consegue mais tirar. E aí eu falo, não, tem que fazer, tem que fazer. E muitas das vezes só foi porque eu forcei muito ela sempre apoiou só que ela sempre mais cautelosa aquele medo, calma, carro pera aí não é agora não é o momento tal não se não for agora aí eu, eu tenho que vender eu sempre, eu sempre aprendi isso também se eu não conseguir vender a ideia para minha esposa eu não vou conseguir não vou vender, vender o produto para o meu cliente então eu vendo muito bem a ideia para ela faço ela acreditar nos meus projetos eu ouço muito bem ela a gente pontua tudo aquilo que realmente a gente observa que ela observa os pontos negativos, os pontos positivos, se der certo, se não der certo, e aí a gente toma todas essas decisões. Então a gente se planeja muito bem, mas a gente também arrisca muito. Sabe? Pô, deu certo? Maravilha. Não deu, o que a gente tirou? Um aprendizado ali, vamos fazer melhor agora. Bom demais. E... Deixa eu dar uma lida aqui no comentário aqui, que eu, eu, falei as coisas. eu não gosto, eu não posso pegar os comentários. Porque... Mas, ó, o Cleiton escreveu assim, ó. Jantzo, convença o Edu a me enviar a caneca do aluno. <laughs> Nem que eu tiver que pagar. Não, você não precisa pagar. Nós enviamos o, o, os presentes para todos os alunos. Fique tranquilo que o seu vai chegar. Nós estamos, sim, atrasados, mas o seu vai chegar. E para você que é aluno, inclusive, é, do Delivery 100K, por gentileza, fique de olho no seu endereço ou coloque um endereço que, que seja... O que, que acontece? A galera pede, pede, coloca o endereço de casa e tá na loja trabalhando. Então o cara tenta três vezes, não tem, vem de volta. Veio de volta, já era, amigo. vai pro próximo. A fila anda. E, ou ao contrário, coloca o endereço do delivery e tá em casa. Porque o cara é uma pizzaria, só abre à noite. Aí o cara do correio vai entregar de manhã e tá fechado. Aí, volta para trás também. E a outra coisa que eu queria escrever aqui, que eu queria ver, é... nós temos aqui um pouco mais de nós temos alguns minutos aqui e eu queria que você colocasse sua pergunta aqui. Você está com alguma dificuldade, alguma dúvida específica? O bom do ao vivo é isso. Eu posso responder. É, posso, nós podemos te ajudar aqui ao vivo, certo? E a Kenya falou aqui: ó, não posso deixar de dizer que implantei isso nos meus copos e ajudou muito aqui. É isso aí. A Kenya a está Kenya arrebentando. A Kenia é top demais. Eu falei com a Kenia hoje. faz tempo que eu não com eu falei com a Kenia hoje. Show de bola. E um outro... ah, lembrei que eu quero. Eu estava procurando aqui. Eu sou. o Denise. A falou assim: ó, Chega em Manaus, por favor. Aqui ninguém vem. Somos carentes. Eu, eu não posso prometer para vocês esse ano, mas eu prometo que eu vou chegar em Manaus. No máximo, ano que vem eu estou aí. que eu percebo isso em algumas regiões. No sul, por exemplo. Qual foi o último evento de delivery que teve no sul? O que, é que eu te falo? Foi o que eu fui, que foi em Florianópolis, que nem foi de delivery, foi para restaurante. Então, eu percebo que algumas regiões são bem carentes quanto a isso. Então, eu não prometo esse ano ainda em Manaus, mas eu vou chegar em Manaus, viu? Pode ficar tranquilo. Deixa Segue aí, me mal. acompanhando aí que você vai saber. E para a galera que quiser colocar a pergunta, fique à vontade, viu? Tô esperando, até tá o delay, né? Tô não, tô enquanto delay. isso, você continue com o nosso host, com o nosso convidado. Curitiba, tá esperando, enfim. Política. Então, esse negócio do planejamento de, de metas tem muito mais a ver com ambição do que... Sim, sim. A, a ambição é muito bom, cara. É, tem muita gente que olha a palavra ambição como algo ruim. Mas os nossos sonhos... Confunde os, com ganância, isso, né? Isso, confunde com ganância. Os nossos sonhos, eles nos motivam, né? Cara, muita, muita das vezes... A, a, até minha, minha mãe mesmo vê que eu trabalho muito pra caramba. Né? Meu time trabalha muito pra caramba, eu trabalho muito também, porque a gente que tá na ponta, ela fala assim: meu filho, para um pouquinho aí. Você tá trabalhando demais. Mas é porque a gente quer viver os melhores sonhos, cara. Sabe? Quanto mais, agora mesmo, com esse projeto que eu estou lá na, na Bahia de ampliação de fábrica, eu vou gerar mais de 40 empregos. Entendeu? E eu quero deixar um legado lá na minha, na minha cidade da primeira fábrica de açaí que vai sair de Vitória da Conquista. De açaí vai ser a fábrica lá da Sai do Coração. Quero deixar isso lá e também poder é, que foi uma das dificuldades que eu encontrei, Eduardo. Cara, quando o meu fornecedor virou para mim da noite pro dia e falou assim, ó, cara, eu tenho esse produto para te entregar, é isso que eu tenho, ou você quer ou você não quer e pronto. E eu degustei todos da região e não encontrei aquilo que eu precisava. E aí eu viajei mais de 1.600 km para ir aprender, produzir uma noite para voltar no outro dia porque não tinha produto para trabalhar. É justamente também de você se conectar. E aí eu não quero que essas pessoas que estão empreendendo lá e que queiram empreender ou que já tem loja passem por isso que eu passei. Entendeu? Então é um. É... é tipo assim, ó. Ah, isso você tem para me oferecer? Então guarda para você que eu vou fazer o meu, mano. É, foi justamente isso. Foi justamente isso que e, aconteceu. E aí o que, é que, o que é que hoje eu vejo? Isso foi oportunidade. O empreendedor, ele tem que ver a oportunidade em tudo. Cara, eu comecei com. Delivery. Ali foi mais forte ali no início, foi o delivery. Eu vi oportunidade de loja, tem tenho loja. Eu vi oportunidade no, na produção, estou para produção. É justamente isso. E às vezes, é, o, o cara tá dentro do delivery dele e ele acha que a produção, que tem uma loja, é uma coisa de outro mundo. Por quê? Porque muita gente vende sem assim mais. Vai para prática. Cara, é, é difícil, não é fácil. Você não vai dizer assim, ah, é fácil, fácil. Não é. Mas tem oportunidade ali. Entendeu? Eu vejo oportunidade em tudo. Eu consigo ver oportunidade em tudo. Até naquilo que não dá certo, eu vejo uma oportunidade. Então, isso é muito bom. Olhar que tem muitas oportunidades, principalmente a galera que mexe com açaí, que quer produzir seu próprio produto. A galera que tem o planejamento também de se tornar um distribuidor na sua região. Passo a passo, viver o processo e vai. Ah, não tem um loja, tem, tem, tem centenas de, de, de alunos que... A gente trocando ideia, eu já tá indo pra loja, achava que loja era uma coisa, porque o cara falava pra ele. Eu falei, quem te falou que loja é ruim? Ele falou, quem falou pra mim é o meu distribuidor. Eu falei, teu distribuidor tem loja? Tem. Ele falou que loja é ruim, tá querendo fechar. Tá. Ele tá te falando que é ruim para tu não abrir para concorrer com ele. <laughs> é demais, né? É, O cara fala que o, esse cara que, que era meu distribuidor, ele falava que produzir açaí era coisa de outro mundo. Cara, produzir açaí é coisa de outro mundo. Aqui na Bahia ninguém consegue produzir açaí, não. Só ni fábrica tá tal, tá, tal, tá. tal. Tentou implantar uma sementinha na minha cabeça que aquilo era um. E eu não deixei. Falei, não, é. Eu gosto dessas coisas difíceis mesmo. Aí eu fui. <laughs> fui é, cara. Se você deixar, o cara fala que loja para você é ruim. O cara fala que delivery, delivery é ruim. Produzir a açaí é caro. Máquina é ruim. Dá muito trabalho. E aí, pô, você quer algo fácil? Algo fácil todo mundo já tá fazendo. Você tem que fazer é difícil. Né? Passo... Difícil e diferente. Difí... Difícil e diferente. Exatamente. E aí não pode parar. De jeito nenhum. É, e pra, pra frisar pra galera, né? Você falou isso enquanto você focava em outro assunto, do cardápio especificamente. É, qual é a importância de estar num ambiente que tá todo mundo no mesmo barco? Cara, a importância é que ninguém tá remando contra você, né? Esse tipo, esse distribuidor aí. Ah, <laughs> ninguém tá remando contra você. Porque é o seguinte, cara, você imagina o seguinte, você vai perguntar pra um cara, fazer uma pergunta pro cara que não... O cara não sabe nem o que ele vai saber te responder. Então, você, eu, eu sempre tive isso comigo. As respostas não são melhores que as perguntas. Uma boa pergunta, ela faz virar uma chave do seu negócio. E também você deve saber para quem você está perguntando. Várias e várias vezes eu já liguei para o Eduardo perguntando coisas. Então, por quê? Porque eu sinto confiança em quem eu estou perguntando. É uma coisa que, quando você escolhe alguém para ser seu mentor, por que, que hoje eu escolhi o Eduardo para ser meu mentor? Porque você sente que a pessoa, é, é, o Flávio Augusto fala muito isso, você estava na live que ele falou sobre isso também, você tem que ter uma referência. E não é que você vai ser igual aquela pessoa, mas você precisa ter uma referência, aquela referência para te motivar e para você sentir confiança e perguntar aquilo. E a tua resposta, quantas e quantas coisas que você já me falou que virou chave, quantas pessoas que eu já perguntei certo já virou chave, e quantas pessoas também que eu não deveria perguntar, Pô, se eu falar, vamos lá, que eu vou falar para minha mãe aqui agora, eu falar: mãe, eu é o seguinte, eu vou pegar um empréstimo no banco de 500 mil. É, pelo amor de Deus, tu é doido, não faz isso não, tu vai pagar como? Então, ela não tem aquela maturidade de entender o porquê que eu tô fazendo aquilo. Mas se eu pergunto para um cara visionário, fala, cara, não é aí, qual o planejamento que tu tem? O que é que tu vai fazer com o que esse vai dinheiro? Vai fazer com esse dinheiro. O que é que esse dinheiro vai te trazer de retorno? Então, você tem que saber para quem Quanto você tá tempo perguntando. Vai ter o retorno? Pra Calcula quem... o juro que você vai pagar vai pagar 10 mil de juros por mês. Esse dinheiro vai te render pelo menos 20 quanto Quanto Se... filhotinho vai voltar? Se esse dinheiro te render 20 mil por mês, ótimo. Tá pagando juros e sobrando. Bora para cima. E, e, e essa conta aí faz para galera que quer começar a produzir o açaí, quer montar a sua loja de açaí, vai fazer essa conta também. Vai precisar investir? Pronto. Eu, hoje eu compro a caixa de açaí na mão do meu fornecedor por X. Se eu produzir a minha, vai sair por quanto para mim? Quanto eu vou gastar de equipamento? Esse retorno vai vir como? O que, que eu consigo produzir no meu açaí? O que, que eu consigo de oportunidade? Eu consigo vender para os meus concorrentes. É o que eu faço hoje. Oh, pega a visão do que o Jandos falou, para ficar de forma mais clara para vocês. Quanto, hoje eu, compro, eu tenho uma loja que eu vendo. Quanto que uma loja normal vende de caixa de açaí? 50, 60 caixas. Então, eu vendo 50 caixas de açaí por mês. Se eu comprar hoje, é, passar a produzir. O quanto mais barato isso vai ficar? Então eu vou economizar e vamos por 20 reais por caixa ou, ou até mais. Vamos colocar 20 reais por caixa. 20 vezes 50 eu vou economizar mil reais por mês. Mil reais por mês. Eu não pago a parcela de uma produtora? Sim. E eu posso crescer o meu negócio. Aí, aí vai ter gente que é aqueles céticos que vai falar assim, ah, mas você vai ter que pagar alguém para operar a máquina. Ah, vai ter. Considera isso um investimento, porque a partir de agora você não vai passar a vender só para os seus clientes. Você vai passar a vender para os seus concorrentes. Também. O quanto você pode crescer, quanto você pode produzir? Qual o tamanho da qualidade? É sobre isso quando a gente vai pegar um dinheiro para fazer um investimento para saber se vale a pena. É só isso. É tão simples quanto. Porque o que eu vejo as pessoas fazendo, e esse é o pior erro, e quem está te falando aqui é o cara que passou por isso, porque eu fiz essa cagada, é pegar empréstimo ou pegar dinheiro limpo, como a gente chama, para pagar boleto atrasado. Para pagar a conta. E isso é um erro, cara. Se você pega um empréstimo para pagar um boleto, para tapar um, um, um buraco que você mesmo ca, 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 cavou, provavelmente, então você não vai fazer o seu negócio crescer. Você pagar aquele boleto vai fazer o seu negócio vender mais? Você pagar aquela dívida que você entrou vai fazer o seu negócio crescer? Provavelmente não. Talvez te dê até uma tranquilidade para você trabalhar, mas isso é momentâneo. Você não vai conseguir. Você precisa virar a chave para fazer o seu negócio vender mais. O lance do, do Açaí de fazer isso, porque, sabe por que eu estou falando isso? Porque eu recebo muito é, mensagem de aluno com a seguinte observação. Ô, Do, eu, eu quero sair de casa agora e eu vou pegar um empréstimo no, no iFood, porque o iFood tem essa de oferecer empréstimo agora, é relativamente fácil. Então, vou pegar um empréstimo no iFood e vou montar a loja. Cara, pensa é o seguinte. Ó. Você vai pegar um empréstimo agora. Daqui 30 dias, ele vai começar a reter o seu repasse. Está escrito lá que a parcela é 60 dias, Certo? Só que daqui 30 dias o seu repasse vai ficar preso. Ou seja, daqui 30 dias você vai pagar essa parcela. Ah, quanto que é a parcela? R 2 mil reais. Um exemplo. Você vai pegar esse dinheiro agora, você vai investir na sua loja, na reforma desse seu ponto novo, na sua casa nova. É, e o fato de você mudar de lugar não vai te fazer vender mais. É provável que as suas vendas caiam ainda porque se você vende muito no iFood, geolocalização faz diferença então quando você muda de geolocalização até ele entender aquele público que está ali suas vendas caem então ou seja mas vamos supor que não caiu ah não caiu continua vendendo igual você tem uma dívida para pagar agora e você vai estar tá vendendo a mesma coisa você não vai ter margem de lucro para crescer então quando você quer fazer o seu negócio crescer você quer mudar você precisa ter caixa fôlego então ou seja eu tenho três meses guardado aqui de conta Aí o jogo é diferente. Então eu recebo muito essa pergunta. Cara. Sim, sim. O quanto você vai fazer faturar mais? Em quanto tempo? Porque às vezes eu tenho caixa para segurar três meses, mas, pô, eu vou precisar de seis para fazer o um negócio se pagar. Entende? Então é sempre esse jogo de análise. E as pessoas fazem muito essa pergunta para mim, muito, muito, muito frequentemente, cara. E dá certo. Se você se planejar e fazer a coisa certa. Cara, você consegue alavancar e crescer muito. Você consegue abrir uma loja por ano, se você quiser. Sim, e um ponto aí que você, você falou sobre. Quando você falou sobre a máquina, o que, que o cara vai fazer com essa máquina? O cara pode inovar. Igual na minha região, o sucesso é os cremes. Entendeu? Exatamente. Então, muita gente que está aí nessa live aí que vende açaí, com certeza na região. Você pergunta, tem creme na tua região? Não tem. Então é uma oportunidade. Além de tu poder produzir teu próprio açaí. Tu pode produzir uma linha de cremes e se tornar o maior distribuidor da tua região de cremes. E o lucro é muito bom. porque Se você começar a entender todo o processo. Aí você começa a ver oportunidade em tudo. O que você não pode é ficar vendendo um produto ruim. E também ficar ali a vida toda, vamos dizer assim, é... dependendo de um fornecedor. Porque, igual o Flávio Augusto diz, a estabilidade ela não existe. É. O fornecedor pode virar para qualquer um de vocês, igual virou para mim e dizer, ó oh, cara... O que eu tenho para te vender é isso aí, ou tu compra aí não. E aí? Tu tá pronto para investir no teu negócio, para correr atrás? Entendeu? Então, sensacional. Eu acho que as pessoas devem pensar fora da curva no momento de investir no negócio dela, devem olhar. Não é porque é açaí que você não tem uma oportunidade de ter um negócio milionário na mão. Entendeu? É fazer o seu negócio milionário. Exatamente. Nem que seja do mais específico possível. É possível ser milionário e Nossa vai ser. Certeza. Já temos uma pergunta aqui. ó Estação essa açaí. É... Cadê? Perdi. Aqui, achei de novo. Qual a melhor maneira de começar o delivery com 6 a 14 pedidos por dia, ficar só com o motoboy e ir atrasando o pedido? Qual o melhor caminho? Aberto, hein? Como é que é? Eu não pensei atenção é. desculpa. Eu tava pensando. a melhor maneira de começar o delivery com 6 a 14 pedidos por dia, ficar só com o motoboy e ir atrasando o pedido? Qual o melhor caminho? que corresponde é não a resposta já está na pergunta cara se você tem está atrasando pedido já tá não, não tem que atrasar pedido o primeiro ponto da experiência o ponto. do o primeiro ponto da experiência do cliente está dando aula já ninguém é, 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 é. É o primeiro ponto da experiência do cliente é a sua entrega cara se você atrasou ali você feriu toda a experiência do seu cliente ponto final então o seu erro está aí e às vezes o motoboy ele é um investimento tá e além de não mostrar sua capacidade de entrega, né? Exatamente. E aí, você não... aí que você cresce menos ainda. Menos ainda. Deixa eu ver outra pergunta aqui, ó. É... Jadson, como passar por cima e produzir o próprio sair mesmo tendo uma empresa que domina toda a cidade e região, de forma que os clientes pergunta qual marca de açaí antes de comprar. Cara, é... eu falei aqui: tem um produto diferente. É uns dez dias atrás eu recebi uns caras aqui de São Paulo foram lá na minha região e os caras falaram assim ó nunca tomei uma saída desse jeito você vende essa receita então o que que você deve fazer oferecer um produto que ninguém vende ainda o cara é maior mas com certeza o cara tá deixando de vender um produto ainda um creme entendeu uma experiência então algo esse cara tá errando vê se esse cara abre final de semana esse cara só tem indústria Principalmente, o cara só tem um fábrica. Ele não vai abrir domingo, sábado ali de tarde. Então você tem uma oportunidade para vender para essa galera. Ou então buscar um outro tipo de público. Cria uma política para a empresa do seguinte: é, você vai tentar vender para uma loja. O cara da loja não quer comprar na sua mão. Abre um concorrente do lado dele, pega alguém de dentro de casa e fala assim: ó, vamos montar um delivery, eu vou te dar o suporte, eu vou te treinar, vou te passar todo o meu conhecimento, vou montar um cardápio para você, você vai concorrer com o cara aí. Você quer eu tenho uma ferramenta para te dar. Eu tenho 10 anos de experiência aqui. E aí o cara está lá, querendo empreender, o investimento é baixo. Então, oferecer diferencial. Sabe? Oferecer diferencial. Degusta os açaí da tua região, se conecta com pessoas fora. Cara, eu, eu, eu conecto com gente do Brasil todo. Do Brasil inteiro eu me, eu me conecto com gente. Eu troco experiência com o cara, vejo o que, que aquilo que ele açaí pode trazer de sabor para a minha região, o que, que eu posso melhorar. E... Isso, esse conectar que eu falo, às vezes não é ATI ao teu lugar, o local, né? Vai acontecer de precisar ir igual eu estou aqui em São Paulo, mas também de conectar pelo celular, trocar experiência com o cara. Serve o cara, o cara te serve. Serve o cara, o cara te serve. É justamente isso. Então. Essa é a melhor forma de passar por cima. Oferecer aquilo que ele ainda não oferece. Não só no produto, mas também no serviço, no geral, no atendimento, na experiência, principalmente para quem está começando no delivery, o cara que quer se tornar distribuidor, ele tem que pensar o seguinte. Cara, eu quero que aquele cara volte a comprar na minha mão. Então eu não vou querer que ele vende só uma caixa de açaí. Eu vou querer que ele vende várias. Porque se ele vender só uma caixa de açaí para mim, eu não mantenho o meu negócio e não mantenho o negócio dele. Principalmente. Então. Eu tenho que pensar o que? O treinamento. Começa pelo treinamento. Pensa na ideia, o que que esse cara precisa para começar que você pode passar para esse cara? Esse cara nunca vai deixar de ser teu cliente. Porque o que eu vejo na maioria das regiões, pelas pessoas que eu me conecto, é que o cara chega aqui, ó, toma tua caixa de açaí, tá aqui, toma aqui teu boleto, ou dá aqui a máquina de cartão, paga tua caixa e tchau. Entendeu? O cara só quer te vender. E isso não é legal. Tem muita gente fazendo isso nesse mercado. Então, oferece diferencial, entrega a experiência que o cara não tá entregando ainda. Traz o cara dentro da tua empresa, mostra como é que produz o teu produto. Eu, tem hora que, lá na minha operação, eu pego o cara e boto dentro da minha cozinha. O cara vai abrir um delivery. O cara, monstro, tu vai me mostrar a tua cozinha dentro da tua. Vou, vou abrir aqui, você ter teu concorrente. Eu falei, não, pode entrar dentro da minha cozinha, bota um toquinho aqui, entra aqui, vem cá, vou te mostrar esses complementos da lucro, esse não dá. Por quê? Porque o cara tá comprando comigo do atacado também. Entendeu? Então eu compartilho com o cara. O cara não deixa de ser meu cliente. E aí eu recebo centenário de vale. Cara, ninguém nunca vi ninguém ensinar isso que tu ensina. Então entrega a experiência que ninguém está entregando ali na tua região. Com certeza esse distribuidor está deixando de fazer alguma coisa. Referência, né, cara? Você claro. já viu a referência aí. E... Aí, ó. É. Viu? O bonezinho verde é a referência essa aí. E a mesma pessoa do... Perguntou sobre o motoboy, né? Que tá atrasando tudo mais. Então teria que investir mesmo em mais motoboy, né? Isso o Edu fala muito, né? Primeiro, segundo, os primeiros motoboys são sempre vendidos. Se começou a atrasar, o Eduardo fala bastante disso. Começou a atrasar, tá na hora de contratar. Começou a atrasar, tá na hora de contratar. Ou então você tá com. Vamos lá, você tá num lugar pequeno, numa cidade pequena que o trânsito é muito rápido. Que você sabe que esse motoboy você pode explorar mais. Algo que você tá errando. Ou na sua cozinha, que tá demorando pra soltar o pedido, certo? Ou o despacho pode não estar sendo legal também, a pessoa está despachando rotas erradas, ou também pode ser o, o principal. O entregador não está fazendo a função dela, dele bem feita. Aí você precisa analisar ponto por ponto. Entendeu? E, e, o Eduardo fala muito bem disso. Você precisa fazer essa análise. Se você está com toda essa análise pronta, aí sim, peraí, vou contratar. Eu preciso de mais um entregador, preciso de mais um montador, preciso de alguém mais para o despacho. Porque aí você tem dados. Você vai saber onde é que tá errando, porque às vezes você bota o entregador e sua cozinha tá travando. Aí fica os dois entregadores atrasando pedido. Aí você vai contratando o entregador e vai achando que vai melhorar. E não é. Entendeu? É justamente o que a gente estava falando de uma cozinha. E a, uhum. nossa, a nossa montagem, eu volto a dizer pra galera aqui, o Cadu, volto a dizer é o seguinte, a nosso, os nossos itens estão muito ligado ao nosso cardápio. Se a gente tem um cardápio prático, facilita até mesmo a nossa cozinha que tá lá na ponta montando. Entendeu? Então é, é ter esse cuidado também, isso é muito importante. Show. Show. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. É, eu, eu já ia que aguentar já. O pessoal já teve dar risada. Ah, o Diego perguntou, o atraso não pode estar na cozinha? É, o Diego perguntou justamente isso. É justamente é. o que eu falei, né? Pode estar dentro da cozinha o um atraso, porque é, quando você começa a analisar os pontos, você tem esses dados mais concretos. Show. É, então, eu vou... Eu quero que você agora deixe para frisar para o pessoal né, o faturamento seu de antes e depois. Para frisar mesmo assim. Cara, o nosso faturamento era: a gente tinha as três, as três operações rodando. A Vou gente... deixar claro também: antes, de, antes você conheceu o Edu e depois você conheceu sim, o Edu. Sim, sim. É, a gente faturava aí 100 mil em duas lojas. E, e aí aconteceu essa situação toda do nosso cardápio, que a gente caiu mais de 50% do nosso faturamento. Hoje a gente tem três lojas rodando dentro da mesma operação. E a gente chega a faturar 200k por mês, sabe? Após o Eduardo e, e assim, eu vejo muito horizonte isso sem puxar a minha linha de atacado, sabe? A minha a loja física ali com o delivery tudo também. Porque o delivery também que eu aprendi muito com o Eduardo que a gente pode explorar, acho que pouca gente explora a retirada. Está muito ligada ao nosso ao nosso cardápio bem elaborado e muitas pessoas vêm retirar na minha loja. Entendeu então? todo esse faturamento vem a partir dessas lojas, vem a partir dessas estratégias que eu aprendi, que eu posso utilizar. Principalmente quem gosta de participar de promoções, quem querem fazer diferença com as promoções, é justamente entender essas estratégias. Eu já tive promoção que eu, eu observei que era a oportunidade de mostrar minha capacidade de entrega, de colocar para retirada e crescer muito. Mas muito mesmo. E aí, a gente ganhar ainda mais mercado e se tornar ainda mais conhecido. Mas não adianta eu participar desse tipo de promoção só por participar. Eu minha intenção das participações é justamente para mostrar a experiência para o cliente, para ele voltar a comprar na nossa loja e aumentar ainda mais nossa base. Show, sensacional. Então eu queria agora que você deixasse uma mensagem final para galera. Não, peraí, que eu tenho outra pergunta aqui, porque a moça aqui, ela tá aqui na live, já já colocou essa pergunta umas 18 vezes. 18 vezes? Eu vou. Qual a melhor embalagem para sair Isopor ou de plástico? Isso, isso depende muito do, da região, sabe? Existem uns mitos e existem uns uns boatos, que o isopor ele controla mais. Mas justamente se você também não estiver a estratégia com ele de temperatura de como você usa ali no seu freezer, ele não vai contar de nada, a embalagem não vai fazer milagre. E esteticamente eu hoje uso a transparente. Só que também eu tenho um método para transparente, a temperatura dos meus freezers é bem controlada, o meu processo de encher os potes pré-prontos, você chegou a ver na nossa operação lá, é, é bem prático e bem rápido e bem testado, sabe? No então, seu caso, o isopor nem, nem daria certo. Porque ele quebrava. Primeiro porque ele quebra. segundo porque o isopor ele controla para não perder a temperatura. Sim. Mas também a temperatura fria não entra. Não entra. Entendeu? Então seria pior. E esteticamente, eu gosto muito do copo transparente. Eu acho que o visual ele atrai muito forte. Principalmente na gente que trabalha com os copos que a gente quer fazer mesclados, né? camadas, botar o um complemento no meio. O cara com o um copo de isopor ele não pode ver o complemento que tem no meio. Então, a gente precisa pegar o cliente pelo olhar e mostrar a experiência desde ali. Exatamente. Entendeu? Então, eu gosto da embalagem transparente. Nada contra quem usa isopor, né? Pode usar, sim, se está dando certo no teu negócio, mas também vale testar na tua região. Porque talvez você está deixando de vender até mesmo pela sua embalagem. Na minha região, a galera usava aquela mantegueira redonda, transparente. Só que todo o açaí chegava descongelado. Todo mundo reclamava. Mudando pro copo, todos hoje, todo mundo. É tanto que hoje, uma empresa que eu compro as embalagens, cara chegou, teve uns três meses atrás, eu tava lá, e o dono chegou, ele falou, cara, eu quero te dar um parabéns. Eu falei, parabéns, não é meu aniversário? Ele hum. falou, é, não, eu me livrei de um produto que era aqui, que não me dava lucro e um produto que eu não via satisfação. Eu falei, cara, que fala aí? Através de copos que você começou a comprar de açaí com a gente, porque foi eu que impulsionei ele, falei, cara, eu quero copo, quero copo. Ele não vendia copo. E ele começou a botar copo. Hoje ele tem ali 10% de, de pote de mantegueira e os outros 90% pra galera de açaí. Tudo é copo. E ele me agradeceu justamente por isso. Por quê? Porque eu pude mostrar que entrega uma experiência diferente. E hoje eu sou um dos melhores clientes. Quando eu chego lá, eu me... o cara do copo chegou, o cara do copo chegou. É. Justamente por quê? Porque você pode entregar uma experiência diferente. É o cara diferente. do boné verde do copo. Você, você pode entregar uma experiência diferente, entendeu? Às vezes o, os meus concorrentes não vendiam muito bem. Por quê? Também chegava mas chegava a descongelar hoje com, a, com o método que a gente trabalha eu não sei quando foi que chegou uma avaliação lá dizendo que um copo chegou descongelado difícil né e até a temperatura controlada também é a diferencial né? o diferencial e aí a gente investe também em boas bags a gente investe em bom embalagem e por aí vai e aí a gente faz sucesso exatamente exatamente Tem mais alguma pergunta aí no insta aqui não e... <laughs> Você que ficou no Insta aqui o tempo todo, a live aconteceu aqui no YouTube, tá? E o Luiz Almeida perguntou como participar do Cardápio DX. É, é o que eu falei, é um curso que eu não divulgo, que ele só roda em anúncio, mas manda um direct para mim que eu posso tentar te ajudar nessa missão aí, tá bom? E a gente vai... E para quem quer saber informações do, a, da imersão, digita imersão aqui no Instagram, você vai receber informações. E em breve eu vou estar próximo à cidade de Brasília, depois a gente vai decidir ainda as, as cidades. Então, venha participar com a gente, venha é, aprender na prática e ter um network com pessoas. Então, logo, próxima à cidade é Rio de Janeiro, 27 de março. Brasília, ainda não sem data definida, final de abril, começo de maio. Mas, em breve eu vou chegar aí na sua cidade. Certo, seu Carlos? Certíssimo. Gensão, agora sim, aquela, aquela mensagem final lá aqui. É aquela para motivar a galera que, como você também já quis desistir, como você deixou o Diego não desistir, aquela. Aquela. Cara, vamos pegar o gancho do Diego aí e dizer para essa galera o seguinte. É, persista. Primeiro acredita em você, acredita no teu negócio e planeje como uma grande empresa. Isso é fundamental. E principalmente, cara, dois pontos aqui que eu quero que a galera anota. É que é o seguinte, viva o processo e escolha estar tá perto de pessoas boas. Que realmente viva o processo também. Porque é muito bonito o cara vender uma ideia para você que ele não vive. E é muito mais satisfatório e muito mais valioso para a gente que está ali na ponta sonhando também alguém que vive aquilo que a gente precisa. E isso foi uma das melhores escolhas. Então, persista, viva o processo, ande com pessoas boas e pessoas que realmente vivam o processo. Quando eu falo pra galera é o seguinte, ó, tudo que eu falar é justamente a minha vivência. É porque realmente é a minha vivência. O que eu não vivo, eu não vou falar pro cara. Eu tenho que falar que aquilo que realmente eu vivo, que é aquilo que realmente eu passo, para justamente o que? Não que ela copie aquilo, mas que ela use aquilo como inspiração para fazer de melhor no negócio dela. Isso é fundamental. E muito sucesso pra essa galera, porque vale muito a pena é, acreditar em você, fazer o teu negócio acontecer. E sempre investir em você e em seu negócio é primordial. Sensacional. Agora o grande rosto aqui do Delivery Sem Filtro. Por 39 39 vez. Deixa sua mensagem final. Não, não 39 vezes vez, não, porque tem, eu gravei quatro episódios e semana passada. Trigésima então, vez que eles estão vendo. Que eles estão vendo, né? <laughs> e cada vez eu consigo trazer uma mensagem diferente, por quê? Por que, que eu consigo trazer uma mensagem diferente? Porque eu vivo justamente esse processo que o Jantos falou. É o fato de você viver, você tem visões e experiências diferentes. E o melhor de tudo isso não é viver, é você desfrutar do processo. Ah, Eduardo, mas está tão difícil? Sim. Se fosse fácil, todo mundo faria. É o primeiro ponto. Se fosse fácil, todo mundo faria. Por que, que nem todo mundo é empreendedor porque que nem todo mundo é empresário Por que, que nem todo mundo tem sucesso porque é difícil e foi feito para ser difícil a única diferença é que tudo que se torna dificultoso na caminhada a recompensa é muito maior para mim o meu objetivo sempre foi estar próximo aos meus filhos e levar o melhor para os meus filhos e viver com os meus filhos para mim não tem preço eu cantar parabéns em cima de uma lancha para você pode ser às vezes um algo supérfluo, para mim, estar com os meus filhos, cantando parabéns para eles, é, estar presente junto com meus filhos, viajando junto com meus filhos, é, sentir os meus filhos perto de mim, até porque eles não moram comigo, para mim foi uma realização de um sonho. Eu nunca tinha conseguido viajar com toda a minha família. Agora, já há mais de três anos, eu faço isso frequentemente. Então, qual o seu objetivo? Aonde você quer chegar? Sempre é gratificante, mas viva o processo. A cada derrota que você tem, a vitória vai valer a pena. Então comemore pequenas vitórias. Nossa, hoje eu bati o um recorde, eu fiz 10 pedidos, comemore. Nossa, hoje eu bati o um recorde, eu fiz 15 pedidos, comemore. Aí ah, eu não tenho condições de comemorar. Senta com seu marido, com a sua esposa, abra uma garrafa de São Tomé. Mas comemore. Viva esse processo. Porque cada vitória é importante. Cada passo que nós damos na nossa caminhada, ele é importante. Para a gente vencer essa guerra no final. Então, cada batalha, cada dia, a gente tem que fazer valer a pena. É, a frase que eu carrego sempre no, na minha caneca, nas mensagens que eu mando para os meus alunos, do meu mousepad é, é faça do seu trabalho e esforço uma consequência do seu sucesso. Ou faça do seu sucesso uma consequência do seu trabalho. Simples assim. E o Joel J. fala uma frase muito, muito, muito poderosa que eu já tinha visto, mas eu nunca tinha olhado o poder dessa frase, que se reflete a isso que eu acabei de falar, que é o trabalho devolve. Então, bom trabalho para você e até a próxima. Isso aí, galera. Então, a gente vai finalizando em mais um episódio do Deliver Sem Filtro Podcast. Já deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa aquele sininho lá, que semanal, porque semanalmente, pelo menos né? semanalmente, uma vez a semana a gente traz aqui conteúdo como esse aqui para te ajudar, tá bom? Então, é isso. Eu vejo vocês na próxima semana. 那六。Vale